Ares, a doutora tem gente, Kelly Rafaela e senhores advogados presentes. Demais, né? Porque este é antes aí, conhecendo um pouco da declaro aberta esta sessão da 22ª sessão pré-presencial de julgamento da segunda. Proponho a aprovação da ata da 23ª sessão virtual e da 21ª sessão telepresencial, ambas desta turma. Antes de passar a palavra à senhora secretária, comunico a todos que o doutor Márcio precisou se ausentar, mas retorna em breve. Então, nos autorizou a dar início aos trabalhos e julgamento dos processos com o nosso quórum mínimo. Mas estamos com um quórum satisfatório. Então, eu passo a palavra então à doutora Rafaela para a chamada dos processos e demais informações. Para a 22ª sessão telepresencial de julgamento da segunda turma, excelentíssima senhora desembargadora no exercício da presidência, Ana Maria Feitosa, participam excelentíssimos senhores desembargadores Eliane Aguilera Ramos e Laerte Neves Souza, bem como da excelentíssima senhora procuradora regional do Trabalho, Virgínia Gonçalves Ferreira. Vocês serão apregoados na sequência constante no link disponibilizado no dispositivo de bate-papo. Havendo necessidade de compartilhamento de documentos na sala de reuniões, é necessária autorização prévia do colegiado para fazê-lo. Por questões técnicas, solicito aos senhores advogados que não estejam fazendo uso da palavra, aos estudantes e outros que estejam presentes na sala de sessões por videoconferência, que deixem a câmera e o microfone desativados. Lembramos ainda que essa sessão está sendo transmitida ao vivo no canal do YouTube do TRT da 19ª Região. O primeiro processo a ser apregoado é o 6 da ordem. 6 da ordem é um agravo de petição número 348 do 48 do ano de 2015, para de Palmeira dos Índios. Relatora é a desembargadora Eliane Aroso Pereira Ramos Barreto. É o 6 da ordem, agravo de petição número 48 de 38. O agravo é número da Cifra da Silva. Agravado é agropecuária por pelos agravantes, o advogado da Silva. É o 6 da ordem, agravo de petição número 38, dígito 48. Perdão, doutora Elia, seu áudio, dando esse pouquinho de interferência. Se alguém pudesse dar uma olhadinha para tentar fazer algum ajuste. Vocês, senhores, também estão ouvindo uma interferência e eu estou detectando que é de doutora Eliane. Eu não estou com nada aqui que tenha interferência por perto, nem celular, nem nada. Obrigada, mas eu vou pegar, viu? Para tentar. Vai, eu vou verificar aqui. Doutora Wanda, Pois não, doutor. falei com a doutora Anne, viu? A Sim. princípio, 15 horas. Ótimo, A sugestão eu acho ótima. É, ela está impressiva também, né? Para deixar tudo. E para o próprio que for sorteado, ter acesso aos processos, né? Outra vez ele abriu duas salas. Não, mas agora não. Doutor Vladimir está na sala, ele acabou de sair, eu não estava conseguindo nem vê-lo nem ouvi-lo. Ele tentar novamente. Bom dia. Bom dia. Doutor Vladimir, se tiver com algum técnico, tem que comunicar no bate-papo.
Esse primeiro processo é a doutora Eliane que está vendo lá a publicação dela, né? É, melhorou? Melhorou. Melhorou. Então, graças a Deus. Vamos lá. É, não é, tem doutor... sustentação, é isso? É, e eu estou vendo o doutor Vladimir na sala, quer dizer, estou vendo o nome dele, mas eu não consigo nem vê-lo nem ouvi-lo, mas não sei se o senhor está vendo. Ele é o advogado do reclamante, do agravante, né? Isso. Então, estamos tendo aí a conversa com o doutor Vladimir. Difícil, né? Não tem como aqui, só vejo o Nizé aqui tentando, né? Comunicar com o nome dele. Vamos chamar um outro enquanto ele se reconecta. Então, o próximo. Vamos chamar, doutora Eliane, vamos chamar outro processo enquanto o doutor Vladimir consegue conectar conosco, que ele está tentando. O próximo processo seria o 7, seria o 7 da ordem, recurso ordinário em rito sumaríssimo número 452/63, porém, relatoria do desembargador José Marcelo Vieira de Araújo, que a gente ainda aguardando. É, o 10 da ordem também, que é o 668/54, e o 13 da ordem também, que é o 969/39. Então, nós vamos para o 5 da ordem. O 5 da ordem é o repositório número 322/329. É o 5 da ordem, ordinário 2965. O recorrente é o reclamante Edson dos Santos, Entre Ambiental S.A. e também V2 Ambiental, também Viva Ambiental Serviços. Tem inscrição de sujeição oral pelo recorrente, o advogado Divaldo Suragi Neto. É o 5 da ordem, recurso ordinário número 329/65. A relatora é a desembargadora Wanda Maria Ferreira Lustosa. Doutor Divaldo, vamos antecipar, porque eu tinha deferido parcialmente, mas continua parcial, mas mais ampliado, observando bem todos os fundamentos que de uma divergência do doutor Laerte. Então, a conclusão agora ficou assim. Vou buscar aqui a conclusão corretinha. Cristo meu, cadê? Tudo tão lento hoje aqui. Dou parcial provimento ao recurso ordinário brasileiro para condenar ao pagamento dos salários correspondentes ao período compreendido entre 31/5/2018 e 2 de dezembro de 2018. Honorários advocatícios sucumbência em favor do advogado reclamante. O reclamante, percentual 15% sobre o valor da condenação, reconhecendo-se, inclusive, a comissão apontada, fazer constar no dispositivo da decisão o seguinte teor: declara-se a responsabilidade solidária das reclamadas, aplica-se para fim de correção monetária o índice de preço ao consumidor, limitando-se, entretanto, a liquidação e pagamento dos títulos do condeno pelo uso da TR até a decisão final da ADC número 58-DF, cabendo, em caso de prevalência do IPCE, IPCAE, no julgamento final pelo Supremo, a execução de saldo remanescente, contribuições previdenciárias, imposto de renda na forma da lei,
custas processuais pela reclamada do valor de R$ 1.168,15, calculada sobre o valor atribuído à causa. Essa é a nossa conclusão, já adotando a belíssima decisão do doutor Laerte. Excelências, então, eu gostaria de sustentar na questão do dano moral, já que o reclamante foi. À vontade, doutor. Palavra. Excelentíssimos pagadores da Igreja Turma, os quais eu cumprimento na pessoa da Excelentíssima Senhora, desembargador em exercício, presidente em exercício, Excelentíssima Senhora Procuradora do Trabalho, colegas advogados, senhoras e senhores. Antes de entrar no mérito do recurso ordinário, eu gostaria de chamar a atenção, de forma breve, sobre os fatos que justificaram o ajuizamento da presente demanda. O reclamante, ele trabalhou para as empresas reclamadas, ora recorridas, e foi demitido de forma indevida, numa primeira vez, no primeiro momento, tendo ajuizado um primeiro processo, no qual foi reconhecida a indevida demissão, e reconhecida a relação entre as doenças e o trabalho desenvolvido nas empresas. Inclusive, o acórdão foi de lavra da excelentíssima desembargadora Eliane Arocha, que reconheceu essa relação e a indevida demissão. O contrato de trabalho continuou. Isso aconteceu, essa primeira demissão aconteceu no ano de 2015. Quando foi no ano de 2018, tendo o reclamante retornado ao trabalho, capaz para o trabalho, as doenças foram agravadas, e ele pleiteado novamente no dia 5 de março de 2018, a de auxílio doença, no dia 5 de março de 2018, as doenças o demitiram novamente de forma indevida, quando ele estava doente e tem dado um benefício para que posteriormente, o que mostra que foi indevido, então, posteriormente no segundo processo. Dessa segunda demissão indevida, ele fez um acordo para ser reintegrado. Então, entendemos que há sim dano moral, porque o reclamante ficou totalmente impossibilitado de prover o seu sustento, o sustento da sua família, totalmente angustiado por duas demissões indevidas, quando ele estava doente, precisava do salário, do sustento, até para realizar o tratamento das doenças, e são doenças gravíssimas. O reclamante hoje tem dificuldade de locomoção, problema no joelho, problema no ombro, tem uma fístula retal que está extremamente inflamada, está necrosando as veias da região. Então, o reclamante ficou sem poder, além de se sustentar, poder fazer o tratamento. E pior, quando das indevidas demissões, ele ficou sem um plano de saúde, o que impossibilitou qualquer tipo de tratamento que era extremamente necessário ao reclamante. Quando o reclamante retorna, readmitido no ano de. Reintegrado, readmitido não, reintegrado no ano de 2018, em dezembro, as empresas pagam, ainda em 3 a 4 meses, para estabelecer o plano de saúde do reclamante. Então, além de, desde de março, quando ele foi demitido pela segunda vez, ficar com plano de saúde, impossibilitado de realizar o procedimento de saúde, as empresas reintegram, demoram de 3 a 4 meses para restabelecer o plano de saúde. Então, o reclamante ficou totalmente desamparado, angustiado, sem poder tratar a sua saúde, vendo a sua saúde se agravar, enquanto se tivesse o plano, estaria ali tratando e amenizando o seu problema. O reclamante até hoje encontra-se afastado, por causa dos problemas de saúde que, repito, possui, já foi reconhecido, relação com o trabalho nos processos anteriores. Então, o dano moral, no nosso entender, é patente, pois, diante das duas demissões indevidas, quando ele estava doente, ficou impossibilitado de tratar da sua subsistência, da subsistência da sua família, ficou sem um plano de saúde para proceder o seu tratamento de saúde, que é extremamente necessário diante das graves doenças que o afligem. Reitero, tanto é verdade que o reclamante ficou impossibilitado, que contraiu diversas dívidas, principalmente depois da segunda indevida demissão, que quando foi reintegrado, foi juntado ao processo, teve que tirar um empréstimo para pagar os débitos caídos, já que não tinha condições de manter sua subsistência e sua família.
E pior, as doenças que o incapacitam para o trabalho, ele ficou impossibilitado de exercer qualquer outro tipo de atividade. Ele ficou impossibilitado, não estava trabalhando, não podia exercer atividade, não tinha dinheiro para manter a sua subsistência. Então, dando moral, nosso entender, é patente. A moral, a dignidade da pessoa humana, no caso Intela, foi atingidas. Então, reiteramos que a sentença de primeiro grau ao indeferir a indenização de dano moral pleiteada não deve prosperar e reforçamos a necessidade de reforma da sentença para que seja deferida a indenização por danos morais pleiteada no recurso ordinário ora interposto. São essas as razões e pedimos provimento. Pois não. Não houve sustentação da segunda, da outra parte, né? Não há. Certo. Não, doutora, apenas o Divaldo. Doutor Divaldo. Bem, esse aspecto nós concordamos, inclusive, fomos acordes no tanto o meu voto quanto o voto do doutor Laerte, então, inicialmente, Eliane. Então, vou ler os fundamentos do o recorrente pleiteia a indenização por danos morais em razão das duas demissões ocorridas, bem como a demora da reclamada em restabelecer o plano de saúde. Entendemos sem razão, porque a prova para deferir a indenização por danos morais tem robusta indene de dúvida quanto à sua legitimidade. Aplica-se ao processo o artigo 18 da CLT, conjugado com o artigo 373 do CPC de 2015, que prevê, respectivamente, a prova da alegação, incumbe a quem as fizer, o ônus da prova, incumbe ao autor quanto ao fato constitutivo do seu direito e ao réu quanto à existência de fato impeditivo, modificativo ou extintivo do direito do autor. Portanto, caberia ao reclamante comprovar a existência dos eventos aptos a comprovar o seu direito. Os fatos relatados pelo obreiro, embora possam gerar desgastes, aborrecimento, não são suficientes para condenar a reclamada ao pagamento da indenização por dano moral. Este decorre da lesão sofrida pela pessoa em sua esfera íntima, de valores ideais, integrantes de sua personalidade, dos seus sentimentos. Nesse sentido, resiste que as referidas demissões não foram concluídas as primeiras demissões. Toda a vida, eu li isso todo e várias vezes, até diante do voto de divergência e tudo. Dava-se, se falava, tinha um momento até que se ao prévio, mas não se concluiu a rescisão efetivamente. Por isso que coloco isso. Não foram concluídos. E o prejuízo material nas duas oportunidades foram reparadas pela via judicial. No que tange ao suposto dano sofrido em virtude do restabelecimento do plano, o próprio reclamante, em razões recursais, citou trecho do depoimento da reclamada e da preposta, nos quais se constata que a demora se deu em razão dos trâmites burocráticos da própria empresa de saúde. E trago aqui uma parte do depoimento do reclamado, em dois momentos onde ele faz essa sustentação. Primeiro, ele diz: quando o reclamante foi reintegrado, a reclamada deu início ao processo de reinclusão do reclamante do plano de saúde. A reticência que não sabe dizer se o reclamante pôde usar o plano entre sua doença em 14 de 3 de 2018 e a reintegração em dezembro de 2018. Nada disso nele foi perguntado. Ele deu entrada e acreditou que a empresa fosse. Então, vem a outro momento e diz que a reclamada fornece plano de saúde aos empregados pelo a pedido. Quando o reclamante é reintegrado, a reclamada deu início ao processo de reinclusão do plano de saúde, que acredita que esse
processo fosse finalizado em março mesmo, mas não sabe precisar a data, que a demora se deu porque o próprio plano exigiu documentos e um acerto de valores relativo ao período em que o reclamante esteve afastado. Nada mais disse, nem lhe foi perguntado. Como se vê, irrefutável a ausência de culpa da reclamada no que concerne a demora no restabelecimento do plano. Importante registrar que os depoimentos acima transcritos foram citados pelo próprio Obeiro em razões recursais, com o intuito de sustentar a tese de sua reintegração na empresa. Logo, presume-se que tais depoimentos foram validados pelo reclamante. Ademais, a reintegração ocorreu em razão de acordo judicial firmado em parte nos autos do processo 879-24. Na petição inicial, o autor requeria a reintegração ao trabalho, o afastamento para o tratamento de saúde, com todas as decisões médicas hospitalares pagas pela chamada, e o encaminhamento do autor da empresa para o INSS. No entanto, as partes firmaram um acordo em que a empresa se comprometeu apenas a reintegrar o reclamante às suas atividades laborais até o dia 3 de dezembro de 2018. Ainda não fora restabelecido, não fora estabelecido qualquer prazo para a reinclusão do reclamante no plano de saúde. Quanto ao pagamento de despesas médicas pela reclamada, houve pedido de desistência no referido processo, conforme a ata de audiência, cujo ID está aqui indicado, que diz que o reclamante desistiu da ação quanto ao pedido de pagamento de despesas médicas hospitalares pela reclamada. A reclamada concordou com a desistência e foi homologada pelo juízo de primeira instância. Embora a reinclusão do plano tenha ocorrido cerca de 90 dias após a reintegração do trabalhador, princípio, entendo que não se falar ainda no final, visto que não restou demonstrado prejuízo real por parte do trabalhador. Logo, nada a reformar. O que mais ficou aqui ao meu pensamento, meu entendimento, foi a questão do acordo. No momento que se fez acordo naquela fundação, né, com relação a todas essas despesas, aí incluiu tudo, inclusive o plano, que foi o que ele admitiu no acordo, e ele deu os encaminhamentos. Realmente, a culpa aí teria sido do plano da Apivida, não mais da empresa. Então, estou mantendo a nossa decisão conforme já lida a conclusão. Como vota a doutora Eliane? Está sem áudio, doutora. Perdão, eu que desativei o áudio de doutora Eliane, porque a doutora Eliane continuou dando interferência. Eu vou ativar agora. Pronto, acabei de ativar o áudio da senhora. Bom, eu estou acompanhando a relatora. Ok, então, doutor Laerte. Acompanho, doutora, a senhora acolheu a nossa decisão, acompanho. Na moral, de fato, não ocorreu, porque ocorreram duas demissões que não foram concluídas. Aí o dano material dela foram reparados na justiça. E segundo, quanto ao tópico que ele alega, ela não incluiu de imediato o plano de saúde, nós observamos que isso deve ser de um acordo judicial. Não cabia com acordo, texto para a inclusão do trabalho do plano de saúde. E nós sabemos que tem a burocracia que permeia esse processo. É isso mesmo. Então, nome, doutor Divaldo. Ok, excelências. Muito obrigada, um bom dia. Obrigado. Você tem mais obrigado conosco hoje? Não, eu encerro por aqui. Bom dia a todos. A doutora Ademir já está presente à sala, então eu vamos voltar para o primeiro com inscrição, o primeiro com microfone, que é o 6 da ordem.
Feita a ordem é o agravo de petição número 348, dígito 48, do ano de 2015. Os três da ordem, agravo de petição número 348, dígito 48. A relatora é a desembargadora Eliane Arusso Pereira Ramos Barreto. São agravantes Antônio Delmiro da Silva e Cícero Renan Chifatil. Agravado, limitada. Tem inscrição de sustentação dos agravantes, advogado Vladimir da Silva. É o três da ordem de petição número 348, dígito 48. Posso adiantar? Pode adiantar, doutora Eliane? Pode, Doutor Vladimir? Ele vai sustentar, né? Vai sustentar, porque o agravo está impedido, doutor Vladimir. Daquele braço. Perfeito. Agradeço a desembargadora, doutora Wanda Lustosa, presidente dessa turma, no qual cumprimento os demais membros do Ministério Público, servidores, advogados e advogadas mais presentes. Trata-se da pedido de aplicação do IPCA, né? Desde 30/6/2009, em face do julgamento do agravo incidental 479-60-2015-04-231. O juiz alega que essa matéria não foi discutida em sede após a sentença proferida. Devemos lembrar que na modulação que foi feita nesse julgamento, ele dispõe que ele, foi duas coisas, ele se aplica somente às ações que ainda estavam em execução, ou na parte se foi quitado parcial, o seu saldo, ou integral. Tanto que quando houve essa decisão lá em dezembro de 2017, quando caiu a reclamação constitucional da FEPABAN, o TST aplicou já em alguns julgados 2 dias depois, aplicando um processo que ainda estava em fase de concursal ou execução. Então, não se aplica o caso, gente, como em outros que nós já tivemos aí, essa questão que não houve recurso após a sentença de primeiro grau. O PCAE é uma coisa que surgiu nesse julgamento de 2015. Dentro dessa modulação, deve prevalecer o que foi decidido pelo TST. O TST simplesmente fez essa modulação. Ela não abrangeu em outras situações, se já tinha ocorrido recursos em 2 graus possíveis, mas sim que a modulação deve se aplicar às execuções que estão em andamento. A regra é esta. Então, a gente não entende que não se deve criar uma nova situação, como foi criado nesse processo e teve um outro também, e retroagir ao fato da data da sentença, porque naquela época foi aplicado o que prevê a súmula 381, sendo o IPCAE uma inovação trazida pelo julgamento 479-60. Entendemos, inclusive, que além disso, nós temos hoje também a questão do sobrestamento do feito em face das ADC 58 e 59, as quais, né, que já estão com 8 votos, sendo que votos são pela aplicação do IPCAE antes e após o ingresso da demanda, e 4 votos pela aplicação do IPCAE até o ingresso da demanda e após o ingresso do Selic. No momento se discute se houve preclusão de recursal. Essa não foi o objetivo da modulação do TST. Por isso que entendemos que nosso pleito está em consonância com todos 99% dos julgamentos. Por isso que essas são nossas razões para o acolhimento do presente recurso e última hipótese, que se fique sobrestado o feito até a decisão da ADC 58 e 59. Essas são as nossas razões. Muito obrigado. Doutora Eliane? Eu estou entendendo pelo provimento do agravo de petição, porque é coisa julgada. A sentença estabeleceu juros e correção monetária na forma da Lei 8.177/91, à exceção do FGTS, que tem os índices próprios pela Lei 8.036/1990. Nenhuma das partes recorreu, então eu entendo que não cabe agora a gente modificar para o IPCAE. Por isso que eu mantenho o voto. Eu acompanho, Vossa Excelência, doutor Laércio. Acompanhe, coisa julgada. Não tem como. A preclusão não tinha como ele, na modulação, chegava. Você não vai ser verificada, processo a processo.
O juiz aqui deixou claro na sentença: júri de execução da forma da Lei 8.077/91, e no caso é a TR. Exatamente. Então, doutor Vladimir, gostei da pintura aí, viu? Do escritório aí. São os quadros aqui. Ok. Obrigado. É uma cor de alegre. São várias cores no mesmo ambiente. Depois eu explico para a senhora. Depois eu explico para a senhora como fazer. Tá bom. Um bom dia. Tenha um bom dia. Vai lá. Dando sequência, será o 3 da ordem, considerando que o doutor Marcelo ainda não retornou. Será o 3 da ordem, é o recurso ordinário número 63, dígito 9, do ano de 2020, da décima vara. É o recurso ordinário número 163, dígito 9.000, e a relatora é a desembargadora Eliana Rocha Pereira Ramos Barreto. São recorrentes Ângelo Lima Notaive Peixoto, advogado, e também o reclamante Elias Claudino da Silva. São recorridos Elias Claudino da Silva, Equatorial Alagoas, distribuidor de energia. Inscrição de sustentação oral, reclamante, recorrente, o advogado José Ricardo Moraes de e também pela corrida equatorial, o advogado José Rodrigues. O Fernando Paz fazer pela recorrida equatorial. Sou eu, doutora. E doutor. Eu só tenho a equatorial para fazer? Ambos. Estou aqui também. Tem a equatorial e a outra parte. Está o seu Elias, o advogado do Saída. É isso, doutor Ricardo? O doutor Ricardo está aí, isso. Né? Mas se puder adiantar, excelência, isso é importante. Bom, eu quero perguntar ao senhor o seguinte: eu mudei meu entendimento. Eu estava entendendo e eu ainda tenho dúvida, mas eu vou seguir pelo improponimento. Eu acho que a questão aqui se adequaria melhor processualmente. Eu pensei muito no processo anterior, eu votei no outro sentido. Votei pela extinguição do juízo de mérito. Mas eu mudei e esse voto ainda está assim. Mas eu vou manter agora pelo improcedimento. Né? Porque esses casos aqui, eles não. A maioria não estava no. Não consta a relação, um trabalhava no local. Então, eu vou entender o improvimento do recurso, no caso aqui dos dois. Porque a reclamação pede a questão dos honorários sucumbenciais para o pagar, não é isso? E aí, isso aí, eu vou ter a decisão do banco. Mas em relação ao recurso do contador, vou seguir a linha do improvimento. Doutora Wanda até pediu vistas de um processo meu na sessão passada, que ela iria ficar para avaliar essa questão. Então, é a questão do plano Bresser, é, doutora? É a questão do plano Bresser. São aqueles expurgos inflacionários. Né? Então, tem muitos que nem participavam da ação, não costumavam, e eles sentem que os efeitos daquela ação vão se estender a todos os que fazem parte da categoria. Eu acho que não é por aí. Também, uns nem estavam trabalhando, né? Porque o plano Bresser, o decreto é de julho de 87. Tem gente que entrou muito depois disso aí. Então, não teve nenhum dano. Eu acho que seria mais correto, seria melhor pelo improvimento do processo. Então, de qualquer forma, são dois os dois. Vamos fazer aí. Você não tem diferença, né? Nessa suspensão. Tem vários, né? Acho que eu tenho mais uns dois ou não, três. Só tem mais um, que é esse que a doutora Vânia viste, tá? Eu tenho, doutora. Eu tenho que fazer. Fica relacionado ao honorário. O 158, não. Tem o 158, eu acho que é para hoje, tem o 69. Para hoje não, excelência.
processos que eu tinha dessa situação para arbitrar todos de uma forma... O meu voltou hoje? Não sei. Hoje é 163 aí. 163. E tem os 9. Não tem nenhum processo com pedido de vista, não. Hoje são todos a primeira inclusão é hoje. Ah, tá. Então não tem, não. Mas hoje tem esse 163. Eu acho que tem 158. Do Severino Cirilo, não é desse? Não é desse. Pode na. Rafaela, 158, não é da Paula? 158. E tem 169. Não, só tinha esse um. Só tinha esse 196. Em todos. Pode ser que eu esteja colocando uns que não sejam da pauta de hoje. A quinta, doutora, eu acho. Espera aí. Só até. Acho que só 163. Ó. Oh. Só vi esse. Mas a minha posição vai ser essa, pela improcedência. Acho que foi melhor. Ah, vocês estão. Mas eu acho. Não, são dessa lança. Conseguindo na preferência. Eu vou pensar, doutora, porque é matéria honorária, é matéria de direito, o tribunal tem um entendimento aí, eu vou dispensar. Então, estou acompanhando a doutora Eliane. Eu também acompanho e já, por antecipação, já se sabe o resultado dos processos. Eu achei que era hoje, Esse 163. Decisão unânime e registrou na presença do doutor Fernando Paiva e do doutor Ricardo Almeida. Nesse momento, Wanda. Peço licença para me retirar da presidência e devolver ao verdadeiro dono. Chegou. De fato e de direito, doutora. Quem foi rei sempre será majestado. Depois que eu falei, sempre na pauta virtual. Eu estou confundindo. Era virtual. Agora, o doutor, o processo 196 para hoje, não? Não lembro o meu? Sim. Eu não me lembro. Eu não visto esse processo, essa pauta tanto. Qual? 1968. O som está tão ruim para mim. Pediu de vista. Eu acho que é para hoje. Está na pauta aqui de hoje. O 196 que tem aqui é a doutora Eliane, que é outra matéria. Equatorial. Ah, mas eu pedi vista, né? Isso, exato. É isso que nós estamos falando. Eu não tenho pedido de vista hoje, não. Eu acho que é esse, doutora Wanda, não é? É, da doutora Wanda. É isso mesmo. O processo foi de minha relatoria. Então, eu estou acompanhando a doutora Eliane. Então, a gente julga os dois uma vez, né? É exatamente, que fala o livro. O processo, ele é o primeiro depois dos microfones. É o 4 da ordem. É o primeiro logo depois dos microfones. É o 4 da ordem. Recurso ordinário número 196, dígito 98, no ano de 2020, da sexta vara. A relatora é a desembargadora Eliane Arucho. Esse processo está com vista à desembargadora Wanda Lustosa. Esse tem a mesma noção do anterior. O voto é igual. É igual. Todos podem proceder. Os dois recursos, no caso, por conta da... Isso. Tranquilo, doutora. Muito obrigado. Porque a Equatorial pediu a questão dos assuntos. Obrigado. Próximo. Doutor Marcelo, está de volta à sessão. Quer dizer, está de volta, não. Está participando. Não temos que falar normal. Agora será o 7 da ordem. 7 da ordem.
recurso ordinário em rito sumaríssimo número 452, dígito 63, do ano de 2019, da décima vara. O recurso ordinário em rito sumaríssimo número 452, dígito 63, o relator é o desembargador José Marcelo Vieira de Araújo. São recorrentes Leão Assis de Almeida e também Sendas Distribuidora S.A. Tem sustentação oral pelo reclamante recorrente. Estou desativando o microfone do Fernando Paiva, viu? E tem inscrição de sustentação oral pelo reclamante recorrente, o advogado Fábio Alves Silva. 7 da ordem, recurso ordinário em rito sumaríssimo, número 42, dígito 63. Bom dia, doutor Fábio. Bom dia, doutor Marcos. Wanda, posso aqui a conclusão? Com certeza. Nós estamos negando o movimento dos recursos. Marcelo. Tem alguma divergência, doutor Marcelo? Não percebo. Não percebo. Processo do doutor Marcelo é o que presido, né? Por isso que ele fica com essa onda aí de me pedir para falar. Não se vê divergência a princípio, doutor Fábio. Então eu vou dispensar, doutor Marcelo. Só puxa a minha presença, por favor. Sim, com certeza. Então, os colegas confirmam a anuência aqui com o voto. Sim, acompanha. O próximo. Fiquem com Deus, vocês. Bom trabalho. Obrigada, doutor Fábio. O senhor também, doutor Fábio. Tchau. O próximo é o 10 da ordem. 10 da ordem é o recurso ordinário número 668, dígito 24, do ano de 2019, da décima vara. É o 10 da ordem, recurso ordinário número 668, dígito 24. O relator é o desembargador José Marcelo Vieira de Araújo. São recorrentes Alessandra Karine Lessa Oliveira e também a empresa de serviços hospitalares. Escrita sustentação oral pela recorrente, o advogado Felca de Moraes, é o 10 da ordem, recurso ordinário, número 66, dígito 24. Wanda? Oi, doutor Marcelo. Posso também falar aqui quem entende ao doutor Luiz? Luiz. Conclusão, por todo exposto, conheço dos apelos das contrarrazões obreiras, no mérito do providencial recurso obreiro para condenar a reclamada observe no pagamento do intervalo de 10 minutos a cada 90 minutos de labor efetivo da reclamante, com natureza salarial desde a data da admissão, até 11/11/2017, caso em que se aplique o adicional 50% e reflexo sobre 13º, férias, 1/3, FGTS e repouso semanal remunerado. E com natureza indenizatória, a partir de 11/11/2017. Até que seja efetivamente implantado o descanso de que trata a legislação especial, e não existe compensações a serem deferidas, a liquidação deve observar a evolução salarial da parte reclamante e as folhas de ponto para cômputo dos dias efetivamente trabalhados. De consequência, exclui-se a condenação da reclamante ao pagamento de honorários sucumbenciais à parte reclamada. E ainda, negamento ao apelo patronal. Nossa, doutor Luiz Ferro. Doutor Marcelo, doutor Eliano, doutor Laer, doutor Wanda, bom dia. Eu vou dispensar, doutor Marcelo. Aí. Doutor Eliano, doutor Laer. Firmos voto, né? Doutor Eliano. Eu estou concordando, doutor. Então, unânime. Obrigado. Tem mais? Não, hoje foi isso. Bom dia. Próximo é o 13 da ordem. O 13 da ordem é o recurso ordinário número 979, dígito 39, do ano de 2019, da segunda vara. É o 13 da ordem, recurso ordinário número 979, dígito 39. Relator é o desembargador José Marcelo Vieira de Araújo. É recorrente o Sindicato dos Empregados em Empresas de Segurança e Vigilância no Estado de Alagoas e recorrido ao condomínio residencial Aldebaran Ômega.
Disputação oral pelo sindicato recorrente, o advogado Leonardo Oliveira dos Santos, que também tem inscrição de sustentação oral pelo Luiz da Cavalcante. É o 13 da ordem, recurso ordinário número 979. Ambos estão presentes, doutora Wanda. Eu vou, doutor Marcelo, pode antecipar. Os advogados, está aqui a conclusão. Exposto, texto do apelo autoral, no mérito, dá-lhe provimento parcial e reformando a sentença primeira, concedeu o benefício da justiça gratuita ao sindicato autor e excluía a condenação no pagamento de custos processuais e honorários advocatícios devidos pelo sindicato. Condenar a reclamada ao pagamento de 50 horas extras semanais em favor dos trabalhadores substituídos pelo sindicato autor nos anos em que houve cursos de reciclagem dentro do período imprescrito, acrescida de um adicional de 60%, conforme previsão na CCT da categoria e sem reflexo. Condenar a reclamada no pagamento de honorários advocatícios subvenciais a razão de 15% sobre o valor do condeno. Essa é a nossa conclusão, doutora Wanda. Pois não. É o doutor André que vai falar primeiro? Leonardo, pelo sindicato recorrente. Doutor André, só pelo recorrente. Ah, então, doutor Leonardo. Interesse em sustentar, doutor? Sim, excelência. Então, com a palavra. Ouve-me bem, excelência? Sim. Sim. Nós, vereadores, muito bom. Diante da postura do relator, doutor João Marcelo, eu vou limitar a minha sustentação de forma bastante objetiva para reforçar algumas situações devido ao fato do advogado do condomínio estar presente. Essa matéria já é uma matéria bastante conhecida desse tribunal, uma matéria com entendimento pacificado de que o tempo despendido em cursos de reciclagem é tempo à disposição do empregador, conforme o artigo 4º da CLT, não havendo nenhuma divergência de julgamento quanto a isso. No caso específico, eu gostaria também de reforçar que o juiz de primeiro grau, além das provas já produzidas pelas partes, oficiou as empresas que ministram esses cursos de reciclagem aqui, né, em Maceió, que são credenciados pela Polícia Federal, e todas essas três empresas foram certeiras em afirmar que os cursos têm carga horária de 50 horas. E também gostaria de chamar a atenção de vossas excelências que esses cursos de reciclagem, eles são amplamente regulados, regulamentados por lei, e fiscalizados pela Polícia Federal. A alegação de que a carga horária do curso é menor não tem muito sentido, por conta de a fiscalização ostensiva da Polícia Federal quanto a essas empresas para que os cursos sejam ministrados conforme a carga horária que exige que seja realizada. Além de toda essa prova produzida nos autos, o juiz baseou a sua testemunha apenas que trouxe uma carga horária um pouco menor, mas não levou em consideração que a empresa não cartou um ponto ao processo, não trouxe nenhum holerite ao processo para comprovar nenhuma das suas alegações trazidas em defesa, e o que atraiu para si o ônus dessa prova, que não se desincumbiu e não realizou. Pois bem, então, por isso, requeiro que seja mantida a propositura de voto para a reforma da sentença e a procedência do nosso recurso ordinário. Quanto aos honorários advocatícios, eu gostaria de salientar algo muito breve e requerer a revisão da propositura de voto apenas para a majoração dos honorários à razão de 20%, conforme a súmula 219 do TST, que permite o arbitramento dos honorários a esse percentual. E gostaria de salientar que é um processo coletivo, um processo mais complexo, que demanda um esforço maior do advogado envolvido, inclusive na parte futura de liquidação e execução. E esse entendimento de aplicação dos honorários em 20% já há um precedente desse tribunal, inclusive dessa turma de relatoria do Dr. João Marcos, que é o recurso ordinário número 971-4 de 2018, de origem da Sexta Vara de Maceió. Licença, Vossa Excelência, para ler bastante brevemente. Ordinário autoral, majoração dos honorários sucumbentes devido ao patrimônio autor.
caso dos autos, substituição processual sindical. Clara a complexidade da causa coletiva, envolvendo quantidade significativa de pessoas. Destarte, em observância aos requisitos objetivos tratados no parágrafo 2º do artigo 85 do Código de Processo Civil e no parágrafo 2º do artigo 791-A da CLT, bem como se levando-se em conta o conteúdo do item 5 da súmula 219 do TST, impõe-se majorar os honorários acima citados, apelo provido. Portanto, excelência, requeiro a revisão da propositura de voto para majoração dos honorários à razão de 20%. Essas eram as nossas razões. Agradeço a oportunidade mais uma vez e fico à disposição para qualquer esclarecimento de fato. Com a palavra, o doutor André Corrêa. Bom dia, excelências. Bom dia, presidente. Bom dia aos colegas advogados, membros do Ministério Público e demais presentes. A situação aqui é a constante, digamos, demonização do cumprimento da legislação em benefício dos sindicatos. O que que acontece? O condomínio recorrido no caso, ele realiza realmente os custos de reciclagem que são determinados na legislação e, sob nenhuma hipótese, os funcionários vigilantes ficam usados do condomínio. Em verdade, a partir de estabelecido na legislação de carga horária seria de 4 de 50 horas semanais, os cursos muitas vezes têm essa duração. E não por culpa do condomínio, mas por culpa dos agentes da reciclagem, dos cursos de reciclagem, que fazem esse tipo de carga horária reduzida. É muito temerário levar em consideração que o funcionário fica à disposição do condomínio, quando a verdade real é que ele não fica. O condomínio, muito pelo contrário, libera o vigilante, libera durante aquela semana para que ele possa fazer o curso. É muito temerária essa situação. O condomínio age de acordo com a legislação e está sendo punido por estar agindo de acordo com a legislação. O interessante é salientar que na ação, na reclamação trabalhista, na exordial, não consta nenhuma prova das alegações do sindicato. Eu completamente à mercê de provas, completamente. Não existe sustentação nenhuma para essa ação do sindicato. Não foi trazida uma denúncia de um funcionário, não foi feito nenhum tipo de fiscalização junto ao condomínio, foi simplesmente uma de roleta russa para tentar, a meu ver, suprir uma falta que faz hoje em dia, que é a arrecadação. Então, temerário se basear por isso. Outra coisa, com relação aos honorários, que eu concordo com o doutor que é uma ação coletiva, o trabalho, o empenho que teve nessa ação foi muito baixo. Diz que não tem nenhuma prova na ação. Não se deu nem ao trabalho de procurar um conjunto probatório. Não existe nenhuma prova, não existe, as alegações são muito genéricas. E o condomínio está sendo aqui penalizado por estar cumprindo a legislação. Em virtude disso, pede pelo improvimento do recurso ordinário e, logicamente, a manutenção da sentença de primeiro grau. São os termos, excelência. Doutor Marcelo? Iniciando pelo recurso autoral, que no seu primeiro tópico é do pedido de concessão da justiça gratuita de processuais. E pensamos que tem razão. De fato, enquanto como substituto processual, o Estado cumpre a ação social de representar em juízo os trabalhadores considerados hipotentes, conforme prevê o artigo 12 da Lei 5. 84 de 1970, e nestas condições está do pagamento das custas e despesas processuais na forma do capítulo do artigo 87-C. Observa-se que o ente sindical, no caso concreto, embora atue em nome próprio, defende direito de terceiros trabalhadores hipossuficientes na relação jurídica, na base subjacente à causa, e estariam amparados pelo artigo 790
parágrafo 3º da CLT. Com esse fundamento, defiro os benefícios da justiça gratuita ao sindicato autor, dispensando do recolhimento das custas processuais e apelo provido. O segundo tópico das horas extras, custos de reciclagem do tempo à disposição do empregador. Passamos à análise. Em apertada síntese, trata-se de ação coletiva proposta pelo Sindi Vigilantes de Alagoas, onde postula o pagamento de horas extras acrescidas de 60% de reflexo, parcelas vencidas e vicendas aos empregados substituídos que participaram de cursos de reciclagem obrigatórios e não receberam essas horas extras, alegando que se trata de tempo à disposição do empregado nos termos do artigo 4º da CLT. Primeiramente, cumpre esclarecer que a parte ré não conta a parte dos substituídos, que fez agora na defesa oral, alegando apenas que os empregados são dispensados de qualquer atividade durante a relação de treinamento. A recorrida sustenta na peça de defesa que os cursos são realizados de segunda a sexta-feira, com duração de 8 horas diárias, com 2 horas de intervalo, não havendo falar em labor extraordinário, porquanto não excedidos os limites diários semanal previsto no artigo 7º, inciso 13 da nossa Carta Maior. Destaca que a própria Convenção Coletiva da categoria prevê, em sua cláusula 25, parágrafo 2º, que nos dias de curso de reciclagem, os obreiros serão dispensados do trabalho remunerados como se trabalhando estivesse. Por fim, a recorrida afirma que o autor não produziu provas em seu favor e que traz, na inicial, alegações genéricas sem ao menos especificar o período em que foram realizados os cursos. Observa-se, do quanto acima narrado, que o ponto controvertido da demanda reside em investigar se os substituídos, durante a semana em que estavam participando dos cursos de reciclagem, cumpriram ou não a sua jornada de trabalho em prol da reclamada. E por que a ré não contesta a participação dos empregados nos cursos e senta sua defesa na tese que os trabalhadores não estariam à disposição do empregador neste período? Ocorre que, ao alegar a ausência de trabalho nas semanas de curso, fato de tipo do direito pelo autor, e sendo encargo do empregador apresentar os cartões de pontos respectivos registros, não há dúvida de que era ônus da parte ré demonstrar que os empregados não prestaram serviços enquanto participaram dos treinamentos. Contudo, deste ônus, a ré não se desvencilhou. Na análise dos autos, constata-se que a recorrida não apresentou os cartões de pontos substituídos que demonstrariam a alegada ausência de labor nos dias de treinamento. Se isso só não bastasse, apesar de ter produzido prova testemunhal, estranhamente, a reclamada não fez qualquer questionamento ao testigo acerca da liberação dos empregados nos dias de participação dos cursos de reciclagem, deixando, mais uma vez, de produzir prova em seu favor. Observe-se na ata de ID da página 1 que o senhor Benedito José Souza Santos, testemunha apresentada pela reclamada, mencionou apenas os horários e a duração dos cursos, não sendo indagado acerca do único controvertido da. De outro lado, com as vênias ao entendimento do juízo primeiro, parece razoável presumir que os empregados foram dispensados do trabalho sob o que seria o material impossível a participação de cursos concomitante à prestação laboral. Por quê? Sendo a jornada substituída de 12 por 36, também não seria possível a reclamada dividir os empregados em grupos para tratamento. Dito isto, há que destacar que o entendimento consolidado do Colégio do TST acerca do tema é de que o período em que o trabalhador participar de cursos obrigatórios constitui tempo à disposição do empregador, devendo ser remunerado como horas extras, caso ultrapasse a jornada normal de trabalho. E citamos aqui algumas emendas. E também, nesse mesmo sentido, o nosso regional, em julgados anteriores, em ação proposta pelo mesmo sindicato, e aqui eu trago julgados da relatoria do desembargador Pedro Inácio, desembargadora Eliane Arocha, e do juiz convocado, que
e foi relator também, doutor Alonso Cavalcante, a publicação mais recente, que foi agora em junho de 2020. Assim, diante da ausência de prova de que os substituídos durante as semanas destinadas aos cursos de foram dispensados de prestar sua jornada ordinária, e considerando o período destinado ao treinamento dos empregados substituídos pelo sindicato autor, consiste em tempo da empresa, segundo estabelecido no artigo 4º da CLT, há que se decidir em desfavor de que detinha o ônus probante e não o contrário. E qual o número de horas a ser deferida, sendo que, no caso concreto, prova documental produzida pelo deve prevalecer sobre o depoimento prestado pela testemunha arrolada. Isso porque, além dos certificados, foram expedidos ofício a 3 instituições de formação e aperfeiçoamento de vigilantes e segurança, a fim de que se averiguar a carga horária dos cursos de reciclagem, e as 3 instituições confirmaram a carga horária de 50 horas extras semanais. Por fim, em relação aos reflexos requeridos na inicial, estes somente são devidos quando há habitualidade na prestação do serviço extraordinário, que não ocorreu no caso concreto. De consequência, reforma-se a sentença primeira para deferir o pleito constante da inicial de pagamento de 50 horas extras semanais em favor dos trabalhadores substituídos pelo sindicato autor nos anos em que houve curso de reciclagem dentro do período imprescrito acrescido do adicional de 60% conforme previsão na CCT da categoria complexo. Deve se observar a prescrição já pronunciada do juiz de origem. E o último tópico dos honorários, com razão em parte do sindicato. A apresentação trabalhista foi ajuizada em 15 de 2019, ou seja, vigente da Lei 67 de 2017, quando a fase postulatória é regida pela nova ação laboral. Entendo? Havido sucumbência da parte ré, perseguido pelo autor, deve ser concedidos, porém, não no percentual de 20%, mas dentro dos parâmetros previstos no artigo 79 da CLT. Visto isto, ação de ação coletiva que envolve o maior número de substituídos, considerando o grau de zelo profissional, a natureza e a importância da causa, o trabalho realizado pelo advogado e o tempo exigido para o seu serviço, arbitro os honorários advocatícios à razão de 15% sobre o valor da conação a serem pagos pela parte ré. Como já antecipamos a conclusão, penso que é desnecessária a repetição agora. Pois não. Doutora Eliane? Eu estou acompanhando o relator. Doutor Laerte? Acompanho o relator. Nós sabemos que esses cursos de reciclagem, o aperfeiçoamento, é uma exigência legal. Se é uma exigência legal, o trabalhador é obrigado a participar. Se é obrigado a participar, ele está à disposição do empregador. E seguindo aí, o tempo 4 da CLT. Pois não. É unânime a decisão. Bom dia, excelência. Bom dia, excelência. Olha a todos. Próximo é o 2 da ordem. Agora começa a ordem normal. 2 da ordem, recurso ordinário número 94, dígito 73, do 2020, 7ª vara. É o 2 da ordem, recurso ordinário número 94, dígito 73. Relator ao desembargador José Marcelo Vieira de Araújo. São recorrentes Equatorial Alagoas Distribuidora de Energia e a Provida Soluções Tecnológicas. Recorrida é a Valéria Lins Gonçalves. Tem inscrição de sustentação oral pela litisconsorte recorrente Equatorial, o advogado Fernando Carlos Araújo de Paiva. É o 2 da ordem, recurso ordinário número 94, dígito 73. Que também é doutor Marcelo. Tem sustentação? Tem, excelência. Doutor Fernando, né? Vai antecipar, doutor Marcelo? Posso antecipar, sim. Vontade. Em fato, posto, não conheço do recurso na lista consorcial, exceção, conheço do recurso ordinário patronal. E no mérito, nego-lhe provimento, porém, respeito a liminar proferida na
declaratória de constitucionalidade número 58 determina a limitação do pagamento. É a nossa conclusão, doutor Fernando. Doutor, mas essa divergência está visível? Está visível, doutor. Acabei de conhecer esse processo e ele está preenchendo os requisitos. É o seguro garantia, né, doutor? Seguro garantia. Se o senhor consultar pelo código 0775, vai ver que a empresa preencheu todos os requisitos, incluindo neste aspecto. Eu divergi porque a única pendência sua foi essa, que não foi constatado o registro na SUSEP, lá consta. Dia 17/6/2020. Estou vendo aqui, doutor Laerte. Se o senhor consultar 0775, porque são dois códigos, 0775 e 075. Talvez tenha havido um equívoco aí. Recurso da litisconsorte, né? Senhor presidente, tem prorrogação de vista? Pois não. Doutor Marcelo. Pois não, doutor Marcelo. Sei que o senhor não comentou o mérito de vista de todo modo, mas deixa eu adiantar a tentação. Que aí o senhor enfrenta as ações e gera celeridade. Doutor Fernando, não sei se... eu não sei aí a posição do doutor Avando, eu penso que não seja possível, em face do pedido de proteção do relator. É verdade. E também, doutor Laerte, que fez essa anotação foi hoje cedo, e como eu tive que fazer um exame, quando cheguei, só vi agora, doutor Laerte. Não tive o tempo suficiente para... Não era para conferir, mas para corroborar que o senhor deve ter visto com toda a cautela. Mas com o seu pedido de prorrogação realmente prejudica o pedido de sustentação. Porque pode outra parte querer também sustentar e a próxima. Exato. Melhor assegurar. Obrigado. Obrigado a todo mundo, Marcelo. O próximo, do 16 da ordem. 16 da ordem é o recurso ordinário número 1255, dígito 49, da Nona Vara. É o 16 da ordem, recurso ordinário número 1255, dígito 49. Relatora é a desembargadora Wanda Maria Ferreira Lustosa. São recorrentes a Companhia de Saneamento de Alagoas Casar e também o reclamante Mano Nicásio Ferreira. Tem inscrição de sustentação oral pela reclamada recorrente, o advogado Carlos Araújo Paiva. É o 16 da ordem, ordinário número 1255, dígito 49. Para Wanda, antecipa a conclusão? Sim, pode. Deixa eu antecipar aqui. Pois não. Ante o exposto, conheço e dou parcial provimento ao recurso patronal para limitar a condenação ao período de 1/5/2019 a 13/12/2019. Conheço e dou parcial provimento ao recurso ordinário obreiro para conceder ao reclamante os benefícios da justiça gratuita. É o nosso voto. Excelência, eu agradeço. Eu gostaria de sustentar. Com a palavra, doutor Fernando. Inicialmente, excelência, eu gostaria de pedir permissão à turma, porque na minha sustentação eu tenho a intenção de exibir um acórdão do Supremo Tribunal Federal sobre a matéria que eu vou sustentar. Se seria possível, um acordo do ministro Barroso, da Casal, não é uma jurisprudência específica, é uma jurisprudência específica, e que fundamenta os meus argumentos. Gostaria de autorização para compartilhar, não vou compartilhar só um trecho do acordo da segunda turma do STF, se possível, compartilhamento desse trecho. Ficar. Ouço os meus pais, a princípio, com... Também. Beleza. Não, eu não... Eu faço a compartilhada quando for o momento oportuno. A matéria diz respeito... Nova só defesa dos colegas que me antecederam, excelente. Inicio reduzindo a termo que se trata a matéria. A matéria se trata de incorporação de gratificação a servidor seletista da Casal. A Casal
nos últimos 10 anos, pacificou o entendimento junto ao Supremo Tribunal Federal se tratar de uma empresa que está afeta nos seus débitos, nas suas execuções, ao regime de precatório. É uma economia mista, mas o Supremo distinguiu a economia mista prestadora de serviço público exclusivo, como é o caso da Casal, otorgando-lhe natureza de verdadeira substituição do Estado. E, em razão disso, ele cria o excludente do que diz respeito ao inciso 2º do parágrafo 1º do artigo 173, não equiparando a Casal à empresa privada. E por essa linha de raciocínio, o recurso da Casal se lastreia sua necessária obediência ao princípio da legalidade. E, não obstante haver uma resolução administrativa de 2017, a imperiosidade da lei com a reforma administrativa de novembro de 2017, a reforma eletista de 2017, que vedou a incorporação de gratificação, assim como o contrato firmado com o obreiro foi regulado pela lei do edital, tratando de verdadeira empresa estatal substituta do Estado, como o acordo do Supremo assim assinala, está excluída a aplicação do princípio de norma mais benéfica aderente ao contrato de trabalho por se tratar de empresa pública de natureza estatal. E o juiz Ocó, e talvez um fundamento de manutenção, embora a delimitação já operada pela eminente desembargadora relatora, fundamenta o seu deciso no tocante à incorporação da gratificação com os seguintes termos. Peço venha para ler. As normas contidas em regulamento de empresa se incorporam aos contratos individuais de trabalho, de modo que o trabalhador permanece regido pela norma vigente por ocasião de sua contratação, não sendo possível ao empregador substituir tal norma por outra, a menos que haja o consentimento expresso do trabalhador. Essa norma, ela se extrai da equiparação da Casal à empresa privada, aplicando-se a regra do inciso 2º do artigo 3 da Constituição Federal, que equipara as empresas de economia exploratória de atividade econômica à empresa privada, diz esse inciso 2º. Artigo 3, peço salvados os casos previstos na Constituição, a exploração direta da atividade econômica só será permitida quando necessário os imperativos de segurança nacional ou relevante imperativo conforme diz em lei. E aí o parágrafo 1º diz o seguinte: a lei estabelecerá o estatuto jurídico da empresa pública, da sociedade de economia mista e de suas subsidiárias, que explore atividade econômica de produção ou comercialização de bens ou de prestação de serviços, dispondo sobre, ou no inciso 1º e no inciso 2º, que é o corolário dessa aplicação do princípio que essa corte vem aplicando, que os magistrados de primeira instância vêm aplicando, que diz o seguinte: a sujeição ao regime jurídico próprio das empresas privadas, inclusive quanto aos direitos e obrigações civis, comerciais, trabalhistas e tributários. Aí eu peço venha para partilhar com Vossas Excelências o trecho do acórdão do ministro Barroso, onde ele especificamente cria o excludente de aplicação desse dispositivo à Casal. Eu vou compartilhar agora, Excelências, para demonstrar a Vossa Excelência que o Supremo, ao conceder à Casal o regime de precatório para pagamento dos seus, ao conceder imunidade tributária, trouxe como fundamento excludente sua equiparação à natureza privada. Não sendo equiparação à natureza privada, não há como aderir ao contrato de trabalho devedor seletista, porque a natureza dela é de Estado, verdadeira substituta do Estado, qualquer norma que esteja contra o senso da lei. E é por esse momento que não pode se aplicar a aderência ao contrato de trabalho da Resolução Administrativa de 2017, em razão da subveniência da lei, no caso a impossibilidade de incorporação de gratificação em razão da reforma da CLT, e do próprio edital que submeteu a servidora seletista ao concurso para ingresso na Casal. Vou compartilhar agora o trecho do acordo do ministro Barroso, que é um acordo da Casal, não é de outra empresa, mas da Casal, onde ele textualmente traz essa assertiva sobre essa condição. Eu acho que agora eu comecei a compartilhar. Pronto, Excelência,
Vossa Excelência estão vendo aí, o trecho específico que eu cito é o inciso segundo aí do trecho do acórdão, é o RE 627-242, é um agravo regimental. Eu vou trazer aqui as partes, antes de citar esse, de ler esse trecho, as partes que estão abrangidas nesse acórdão do Supremo. Observe aí que o agravante é a Companhia de Abastecimento de Alagoas, a família Casal, o agravado é Fundo Nacional de Educação, procurador ministro Marcos, ministro Roberto Barra, primeira turma, 9/9/2014. O trecho que eu chamo a atenção, excelências, recurso ordinário, socioeconomia, regime de execução. Isso aí é o entendimento do ministro Marco Aurélio, que resta vencido. É o único ministro que resta vencido nesse tema. Tanto que, quanto segunda turma, tribunal, já se casal esse direito do regime de precatórios, assim como a imunidade em julgamento de ação originária do Supremo, do Pleno do Supremo. E o trecho que eu gostaria de chamar a atenção de Vossas Excelências é justamente esse que está em destaque aí acima. É quando o ministro Barroso diz: ademais, saliente que a Casal é a sociedade de economia mista, cujo capital é majoritariamente estatal, além de prestar serviço público em regime de exclusividade e sem distribuição de lucros. Assim, seja pela essencialidade do serviço, seja por exercer atividade em regime de monopólio sem distribuição de lucros, o caso ora tratado é a hipótese que excepciona a incidência do artigo 173, parágrafo 1º, inciso 2º da Constituição, de modo a permitir a extensão das prerrogativas do regime de direito público à companhia de saneamento básico, o que inclui regime de precatórios. Diante do exposto, pedindo ver todas as vezes ao ministro Marco Aurélio, voto pelo provimento do agravo regimental e com fundamento na jurisprudência dessa corte. Então, provimento do recurso extraordinário por entender que o regime de precatórios é aplicável à companhia de abastecimento de água e saneamento dos territórios. Eu vou parar o compartilhamento. O que eu queria destacar é exatamente essa excepção que o ministro Barroso trouxe quanto à inaplicabilidade da equiparação da Casal à empresa privada. E não ser equiparada à empresa privada, como assim entende o Supremo Tribunal Federal, pelo regime de precatórios, unidade tributária, eu estou citando casos, nós temos três casos aqui de precedentes, CO 4223 e mais três recursos extraordinários, então, um da primeira, um da segunda e um do pleno, que consideram o regime de precatórios aplicável a Casal, equipado pela empresa estatal em verdadeira substituta do Estado e excepcionam a aplicação a Casal do disposto no inciso 2º do artigo 173, do parágrafo 1º do artigo 173 da Constituição Federal. O que é que isso quer dizer? Não equipara a empresa privada. Não equiparando a empresa privada, se tratando o contrato de emprego do servidor seletista da Casal, de contrato de servidor público seletista, não há como incorporar essa gratificação em razão da imperiosidade da lei que veda essa incorporação e a submissão ao princípio da legalidade que está afeto à Casal, não podendo ela ser entendida como empresa privada, que no caso, conforme o raciocínio do juiz e que essa corte vem manifestando, incorporaria ao contrato de trabalho a norma mais benéfica, porque no poder público decorre de lei qualquer ação salarial, qualquer tipo de incorporação. E, no concreto, não decorreu de lei. Pelo contrário, a lei hoje veda essa incorporação. E a reclamante, na edição da reforma em 12 de novembro de 2017, não contava com os 10 anos que a resolução ou seja, direito adquirido pode se suscitar nesse caso. Por essas razões, em obediência ao princípio da legalidade, em obediência ao que o Supremo modernamente vem decidindo em casos concretos da empresa, aqui recorrente Casal, não equiparando a empresa privada, não pode, são essas razões do nosso recurso, não poderia incorporar esse tipo de gratificação pela vedação legal explícita, no caso a própria CLT, após reforma, e pela norma obrigatória, a lei de transpasse. Vou concluir. A norma é editalícia, não havendo como haver incorporação de qualquer verba salarial à base remuneratória do servidor público, no caso aqui, seletista. Por essas razões, pugna pelo provimento dos presentes recursos ordinários para julgar improcedente a presente demanda. São as razões da Casal. Obrigado, excelência. Desculpe o compartilhamento. Compartilhamento de tela. O meu voto já está bem posto. Aí eu percebo, pelo que eu pouco que li aqui no voto, de sua excelência, o ministro Barroso, ele faz destaque aqui a formatação de julgamento.
relação ao direito, o direito que aplicar. Por isso, eu estou mantendo a decisão. Vamos ouvir as colegas, então, doutor Marcelo. Doutor. Eu mudo, doutora. Não está ouvindo, doutora. Não sei se ela está ouvindo. Nós estamos ouvindo Vossa Excelência, doutora Eliana. Não está me ouvindo? Agora sim. Agora sim. Eu estou acompanhando a relatora. Eu vi o voto que o doutor Fernando colocou, mas eu estou acompanhando a relatora. Doutor Laerte? Peço venha para pedir vista, doutora Vanda. Vou estudar mais esse processo. Tá bem, doutor. Desculpa, pois não. Pode dar para recursos, doutor Laerte. Se precisar, eu posso fornecê-lo. Se precisar. Esse que eu citei é o RE. É o RE. Agravo regimental 627-242. Da primeira turma. Da segunda turma é o agravo regimental 852-302. Doutor Fernando, faça o seguinte: mande para o meu e-mail funcionar, por favor. Por favor, desculpe. Pedido já deferido aos embaixadores Neves de Souza. Assinado, doutor Juliane, não é isso? Isso. Doutora Eliane, conseguindo voto ou aguarda? Eu vou manter, agora pode ser que eu vou. Claro, correto. Doutora Eliane mantém o voto, doutora Aguarda também. Ok. Do processo, mas início eu vou manter. O próximo é o recurso. O próximo é o recurso ordinário em rito sumaríssimo número 1036, dígito 33, do ano de 2019, da 10ª vara. É o 14 da ordem, recurso ordinário em rito sumaríssimo número 1036, dígito 33, relator ao desembargador José Marcelo Vieira de Araújo. São recorrentes a Igreja Universal do Reino de Deus e também José Antônio Salustiano dos Santos. Tem inscrição de sustentação oral pela reclamada recorrente, advogada Daniela Fontan Maia Peixoto. É o 14 da ordem, recurso ordinário em rito sumaríssimo, número 1036, dígito 33. Eu tive a impressão de ter visto Daniela, doutora Daniela, logo no começo da sessão. Presente ela. Bom dia a todos. Oi, estou aqui presente, doutora. Tudo bem? Imagina. Vossa Excelência fala pela reclamada ou pelo... Reclamada. Reclamada. Pela reclamada, Excelência, é isso. Pois não. Vou antecipar aqui o voto, doutora Wanda. Quanto exposto, conheço do ambos os recursos ordinários interposto no mérito. Nego provimento ao recurso ordinário patronal e dou provimento ao apelo obreiro para, reformando a decisão de origem, consignar que, no caso dos autos, a prescrição a ser aplicável ao FGTS é a trintenária, condenando, por consequência, a reclamada ao pagamento de indenização compensatória do FGTS do período clandestino, que é 19/8/96 a 31/10/2001, acrescida da multa de 40%, e dá-se provimento ao recurso obreiro ainda para majorar o percentual de honorários sucumbenciais de 5% para 10%. É nossa proposta de voto, doutora Daniela. Ok, eu gostaria de sustentar, Excelência. Palavra. Obrigada, dia a todos. Bom dia, excelentíssimo doutor presidente, profissional do trabalho, excelentíssimo desembargador, doutora procuradora do trabalho, doutora coordenadora. Gostaria de cumprimentar a todos os presentes através de uma parabenização aos professores, né? Acredito que deve ter algum professor aqui presente. Então, como professora militar de
Civil, eu gostaria de parabenizar a todos, não podemos esquecer essa data. Então, vamos iniciar as razões. É, não obstante a reconhecida sapiência jurídica do juiz Acol, nós temos a convicção que a decisão ela merece de reforma. Temos dois pontos nas razões que vamos aqui abordar, né? O primeiro, isso no recurso da reclamada, em relação ao reconhecimento do próprio período clandestino. O juízo, ele motivou a decisão inicialmente no depoimento da testemunha que foi levada pelo reclamante. Entretanto, o depoimento dessa testemunha ele é contraditório em vários pontos que não foram observados pela Vossa Excelência. A testemunha ela afirma horários de trabalho que são diversos e ela menciona que ela, testemunha, ela era uma prestadora de serviço, condição que ela inclusive reconhece ser a mesma da relação de trabalho que o reclamante exercia. Ela afirma, inclusive em seu depoimento, que quando ela começou a trabalhar na reclamada, o reclamante ele já estava prestando serviço. Então, outra contradição e falta de insegurança no seu depoimento, falta de segurança no seu depoimento, a gente também observa quando a testemunha do reclamante afirma que ele trabalhou com ele, mas não informar de trabalho e nem qual era nada de trabalho que era realizado pelo reclamante. O reclamante, ele afirmou que trabalhava no bairro da Ponta Grossa, bairro do Farol. E a testemunha arrolada por ele, motivado o convencimento pelo juízo, afirmou que o horário de trabalho dele era no turno de 12 horas, podendo trabalhar pela manhã ou podendo trabalhar à noite, enquanto o próprio reclamante falou que trabalhava de 6 às 18, de segunda a sexta, todos os dias. Então, se eles trabalhavam juntos, né, durante todo esse período, no mínimo, a testemunha deveria informar quais os dias e quais os horários trabalhados. Outra situação interessante que se observa no depoimento é que a testemunha afirmou também que prestava serviço dependendo da ocorrência de eventos. E o trabalho que ela realizava era com policial armado. E falou que essa semelhança da atribuição também era do reclamante. Ficou latente que o reclamante não era policial e nem sequer trabalhava armado. Logo, a gente consegue observar que o depoimento da testemunha do reclamante não apresentou elementos convincentes para que seja reconhecido o período clandestino. E em relação a esse reconhecimento, Vossa Excelência do Juiz Acó, ele também motivou a decisão no depoimento da testemunha da reclamada, por razão de uma confusão de datas que ela fez em seu depoimento. Então, sobre isso, o que aconteceu? A testemunha da reclamada afirmou que começou a trabalhar no 96. Na verdade, o ano que ela começou foi 99. Em manifestação posterior à realização da audiência de instrução, a reclamada informou nos autos que a testemunha ela se confundiu em relação ao ano do seu depoimento e até pela idade da testemunha, pelo tempo, né, que passou do início da atividade e, não obstante isso, restou comprovado nos autos, através da juntada da CTPS da testemunha, que ela não tinha como estar trabalhando na reclamada no período, nesses anos anteriores, porque ela sempre esteve trabalhando em outras empresas, como ficou demonstrado na carteira de trabalho, nas folhas 21, 22, 23 e 24. Então, no período de 96 até 99, a testemunha da reclamada ela estava empregada em outras instituições, em outras empresas. E eu peço vênia só para citar as folhas novamente, 21 a 24 da CTPS, que já estou anexado nos autos. Então, restou demonstrado pela reclamada a ausência de condições materiais mesmo para que essa testemunha estivesse trabalhando em dois lugares ao mesmo tempo. Então, realmente restou demonstrado que ela se confundiu nesse momento ao mencionar o ano. Apenas isso. Essa prova documental da confusão não foi observada pelo magistrado e não foi impugnada pelo reclamante. A gente até nos finais requereu se desconsiderar qualquer manifestação por parte do reclamante que foi feita de forma tempestiva. Não obstante, outros depoimentos, provas testemunhais também não foram destacados pelo magistrado e citadas no seu voto, perdão, na sua decisão. É, como a gente pode citar alguns aqui com a devida vênia, alguns trechos de depoimentos das provas testemunhais, como inclusive do próprio reclamante. Eu já antecipei aqui que ele não soube informar a jornada, né, que era praticada pelo reclamante, inclusive informando que era praticada uma jornada diferente, que ele trabalharia em 12 horas
dependendo da existência de eventos, o que o reclamante informou que não era dessa forma, demonstrando essa contradição. A testemunha da reclamada, não obstante ela ter se confundido com o ano que ela iniciou o labor na reclamada, ela traz muitas informações relevantes também para a demonstração que não houve esse período clandestino. Como? Ela informa que o reclamante, ele começou a trabalhar na reclamada em 2001. Então, ele atesta o ano em que se iniciou essa relação do reclamante com a reclamada de emprego. O reclamante, antes de ser vigia, ele não trabalhou para reclamar. Então, isso, a reclamada atestou, porque nesse período já estava na reclamada. Então, que o início do trabalho dela se deu em 99, não em 96, de forma que o reclamante só começou a trabalhar em 2001, período em que a sua carteira de trabalho foi assinada. Da mesma forma, a segunda testemunha da reclamada foi citada, também atesta que era pastor da igreja em que o reclamante alega trabalhava desde 97 e que o reclamante não trabalhou nessa igreja e nem sequer prestou serviço, como foi mencionado. Então, em razão ao período clandestino, entende-se, com a devida vênia, que o reclamante ele não se desincumbiu do ônus de provar a existência do período clandestino. Em relação ao FGTS, passando ao tópico que foi mencionado, né? A prescrição do FGTS, ela é quinquenal e não mais trintenária, segundo o entendimento da própria súmula do TST 362, né? Com a interposição do recurso, o reclamante ele busca a modificação, o que foi mencionado no voto. Então, para isso, eu gostaria de fazer alguns esclarecimentos e considerações. O que delimita o prazo prescricional com base nesse entendimento do TST é a data da ocorrência da lesão, ou seja, a data em que teria ocorrido a falta do recolhimento do FGTS. Ou seja, se ele ocorreu antes de 13 de novembro de 2014, o prazo da contagem de prescrição só deve ser trintenário apenas a data final dos 30 anos não ultrapassar os 5 anos a contar de 13 de novembro. 2014, a data de julgamento e o entendimento do TST. Analisando o caso prático, o recorrente ele afirma que não foram as competências de 9 de agosto de 96 a 1 de outubro de 2001. Como o período mencionado ele antecede a data de 13 de novembro de 2014, vamos verificar se seria aplicável ao caso a contagem de 30 anos, ou seja, encerraria entre 2026 e 2031. Observa-se que a contagem de 30 anos ultrapassa a data limite de 5 anos, contado a partir de 13 de novembro de 2014. Logo, apenas podem ser reconhecidos e recolhidos eventual diferenças de FGTS até o dia 13 de novembro de 2019. Como o pedido do recorrente ele perfaz as competências anteriores, ou seja, de 96 a 2001, não restam dúvidas que a prescrição do FGTS ela é quinquenal, apenas podendo ser requeridos o recolhimento nos últimos 5 anos antecedentes à propositura da ação. Como a ação ela foi proposta em 26 de outubro de 2019, estão prescritos todas as verbas de FGTS anteriores a 26 de outubro de 2014. Superado isso, partimos ao último tópico em relação aos honorários locatícios, em que a reclamada em seu recurso seja minorada ou aplicada a incumbência recíproca, e o requer a mais dos honorários. Então, a ação aí que se busca informação é que a sentença declaratória ela não ensejou em um valor monetário a ser pago pelo requerente, mas tão somente em uma declaração do reconhecimento desse período clandestino. Então, em razão disso, entende-se que houve a sucumbência da reclamada ao pagamento. Isso, claro, defendendo a prescrição quinquenal do FGTS. Então, em razão disso, essas são as razões apresentadas pela reclamada, requer que seja modificada a sentença judicial no tocante à condenação dos honorários advocatícios e que não seja reconhecido o período clandestino majorado, assim como mantido o reconhecimento da prescrição quinquenal do FGTS. São as nossas razões, desde já agradeço. Sustentação só pela doutora? Sim, apenas pela reclamada. Então, feita com muita proficiência, vamos ouvir agora o nosso
presidente e relator nesse momento. Iniciando, doutora Wanda, pelos parabéns à advogada e professora Daniela, e isso extensivo a todos os professores, né, função de mais importante a todos nós. Nós e todos os profissionais que tiveram a graça de passar as mãos. Isso. Nossa manifestação, iniciando pelo período clandestino, vamos à análise dos fatos e num breve relato de sua inicial, o Breno informou que iniciou suas atividades na reclamada em 96, sendo que sua CTPS somente foi registrada em 2001, de modo que teria passado todo o período de labor clandestino sem que a reclamada houvesse recolhido o FTS, por isso pleiteou assim a condenação da reclamada na obrigação de retificar a data de admissão da sua CTPS. Em sua contestação, a reclamada rechaçou o pleito obreiro, sustentando que o autor foi admitido como vigia em 2001, não tendo laborado em período clandestino, como demonstra o contrato de trabalho. Em casos como o dos autos, senhores, em que a reclamada reconhece apenas parte do período de prestação de serviço, a jurisprudência é pacífica no sentido de que o ônus de comprovar que houve labor em período não anotado na CTPS pertence ao trabalhador. E nesse sentido, inclusive, o entendimento da Corte Superior Trabalhista, que há muito já consagrou que o cargo de comprovar o labor clandestino pertence ao obreiro, por ser de fato constitutivo do seu direito. Vê-se que o antes se desincumbiu de ser cargo probatório, tendo logrado em comprovar que o contrato de trabalho teve duração superior a que se notado na sua CTPS. Isto porque a prova oral lida demonstrou que o reclamante começou a trabalhar para a reclamada no ano 96, levando a concluir por verdadeira a informação de que a data de admissão foi aquela informada inicial. Veja-se que a testemunha apresentada pelo autor, o senhor Francisco, apresentou as seguintes informações quanto ao labor da demanda. Ele trabalhou de 97 a 2017 para reclamar na função de segurança, não tendo sua CTPS assinada, que trabalhou nas igrejas de Ponta Grossa do Farol, Tabuleiro do Martins, Cleto Marque Luz, Clima Bom, São Miguel dos Campos, Arapiraca e tantas outras, que quando chegou para fazer parte da segurança da reclamada, o reclamante já estava na equipe, que acredita que saiu da reclamada primeiro de que o reclamante no ano 2017, não recordando o mês em que foram contratados pelo bispo Joel, que era quem tomava conta das igrejas de Alagoas, e que acredita que o reclamante também foi contratado pelo bispo Joel. Todos faziam parte da mesma equipe, que eram mais de oito dos quais ele recorda, que havia uma promoção de assinatura da ciência. Foi assinada a carteira de ninguém, que a reclamada pagava através do bispo Joel, que representava a reclamada. Que esse espécie sem assinar isso, que isso acontecia com todos. E dá informações. Como se vê, a testemunha deixou claro que foi admitido no ano 97, tendo informado que quando começou a trabalhar para a reclamada, o autor já estava trabalhando e que elaboraram juntos nas igrejas diversas localidades, Ponta Grossa, Farol e Gustavo Paz. Além disso, a testemunha também informou que a contratação foi efetuada pelo Joel, que era quem tomava conta das igrejas do estado de Alagoas. Informação corroborada até mesmo pelo depoimento do preposto da empresa, tendo a testemunha acrescentado que o referido bispo era quem efetuava o pagamento dos salários. Informou também que havia uma promessa de assinatura do CTPS, mas não foi assinada a carteira de ninguém e que os vigias recebiam em espécie, sem assinar recibo, o que acontecia com todos. Apesar da testemunha ter dito que não poderia afirmar exatamente quando a Igreja do Farol foi inaugurada, pois aconteceu depois da prédio, a testificante disse que ela, testemunha e o reclamante, estavam em tal igreja, fazendo a segurança à época da reforma. Aqui é importante enfatizar que, em seu depoimento, o autor afirmou que, no período clandestino, 96-2001,
trabalhou nas unidades da Ponta Grossa do Farol, ao passo que a reclamada impugnou a alegação, suspeitando que a do bairro do Farol foi inaugurada entre o ano 2001 e 2002, tendo sido terreno de 99. Ocorre que a testemunha obreira, como acima dito, afirmou em depoimento que ele, o autor, também prestava serviço na Guia do Farol, ainda quando a unidade estava passando por reforma, o que inclusive se assemelha às próprias alegações da defesa, no sentido de que a compra do terreno teria ocorrido no ano de 99, e após a reforma, as unidades seriam se inauguradas entre o ano 2000 e 2002. Nesse aspecto, ao contrário do que alega a reclamada, o fato de a unidade da demandada do Farol somente ter sido inaugurada após o ano 2001 não exclui, de per si, a possibilidade de prestação de serviço pelo autor em período anterior, vigiando as obras, por exemplo. Tal circunstância, inclusive, foi confirmada pela testemunha do autor, que declarou que houve labor na unidade do Farol, ainda quando esta se encontrava em reforma. Como já exposto, vê em várias passagens de depoimentos, a testemunha da parte ré informou que foi no ano 96, CTPS, cuja cópia, sim, nos autos, consta de lista de admissão em 99, a testemunha da parte ré, marcadamente em 1 de 99. Dentro de tal circunstância, contradição e ações da data de admissão, em depoimento e a real data que consta de CPF, que há forte indício de veracidade da alegação aposta na inicial, no sentido de que a reclamada somente assina a CPF de seus funcionários muitos anos após a data de admissão. Pontu que não merece nenhuma guarida a alegação da reclamada lançada no recurso ordinário, no sentido de que a testemunha se confundiu ao informar a data de ingresso na ré. Isto porque não é razoável ao homem médio que se confunda com a simples informação, ainda mais quando tal confusão de datas ocorreu em ao menos 4 vezes no depoimento, sendo que a testemunha foi firme em precisar várias datas, como aquela a partir da qual era membro da igreja, 88, a que trabalhava apenas como voluntário, 96, e aquela a partir de quando foi fichado como oficial de manutenção, em 96. Assim, parte do depoimento das testemunhas obreiras, em conjunto com as informações prestadas pela testemunha arrolada pela. Tenho que restou comprovar a inicial de que a reclamante trabalhou em período contínuo, sem anotação da CTPS, sobretudo que a demonstração de que a ausência de anotação imediata da CTPS era uma prática comum, fato facilmente evidenciado a partir do confronto. As declarações da própria institucional em confronto com a CPS adunada aos autos. Destaco ainda que as declarações prestadas pela segunda testemunha da reclamada nada serviram para comprovar a tese de defesa e para desqualificar a conclusão de existência de período clandestino. Isso porque a referida testificante se limitou a dizer que lembrava do reclamante trabalhando no Farol, na função de vigia, e que o reclamante ficava trabalhando como vigia em vários locais da igreja, conforme lhe mandavam, mas nada soube dizer quando as especificidades do labor, tais como a forma como eram feitos os pagamentos, os horários de trabalho, tampouco se a CTPS do reclamante foi assinado no mesmo dia. Aliás, a referida testemunha sequer soube informar se a CTPS de quem é contratado pela ré é assinado no mesmo dia, argumentando que essa parte não era com ele testemunha. Aqui resiste, no mínimo, que a testemunha da função de pastor não tenha conhecimento de características básicas da prestação de serviço trabalhador que elaboravam nas igrejas pelas quais a testemunha era responsável, já que exercia a função de pastor. Assim, no contexto dos autos, vê-se que as provas produzidas socorreram a tese inicial de que o início do autor na empresa teria ocorrido
anterior, do anterior, aquele que consta anotado na CTPS. Destaque, ações constantes da sentença no sentido de compelir a reclamada a retificar a data da admissão da CTPS obriga para constar ela informada inicial. Nada a reformar. Quanto ao recurso obreiro, o FGTS e o marco prescricional. Assiste razão. Razão. Consoante ser disso, o plenário do Supremo Tribunal Federal atualizou sua jurisprudência, julgamento do recurso extraordinário com agravo 712, discussão geral, incida para modificar de 30 anos para 5, o prazo que são aplicáveis com valores não estados. Entretanto, por questões de segurança jurídica, feito destas modulados no tempo a se consideram apenas prospectivos a decisão de mudança de decisão proposta. Desta forma, para os casos cujo termo inicial da prescrição, ou seja, a ausência de depósito de FTS, ocorra após a data do julgamento, aplica-se desde logo o prazo de 5 anos. Por outro lado, para os casos em que o prazo prescricional já esteja em curso, aplica-se o que ocorrer primeiro, 30 anos contado do termo da inicial ou 5 anos a partir do julgamento. No presente caso, verificando-se que o contrato de trabalho teve início em 19/8/96, conforme é conhecido nesta ação, e que a alegação de ausência do recolhimento restringe-se ao período clandestino, 96/2001, bem como considerando que o ajuizamento da demanda ocorreu em 2019, conclui-se que, no caso, aplica-se a prescrição trintenária, consoante o julgamento do STF, acima noticiado, carecendo de reforma a sentença de origem no particular. E quanto ao pedido formulado na ação, relativa à inação do FTS, no período clandestino, acrescido de momento, necessário se faz algum esclarecimento. Segundo a diretriz do artigo 26, parágrafo 1 da Lei 8.36/90, nos casos em que o empregado ajuiza reclamação trabalhista na percepção de parcela relativa ao FTS, o valor respectivo deve ser depositado em conta vinculada e não pago diretamente ao trabalhador. Assim, o dispositivo da lei referenciado revela não ser aconselhável o pagamento direto dos valores relativos ao FTS, na medida em que é taxativo em utilizar a expressão recolhimento, que se encontra intimamente ligado a compromisso de contribuinte perante o poder público, que, na hipótese, materializa-se por meio de depósito em conta vinculada. E, no caso em apreço, além de ter sido encerrado o contrato de trabalho, o período clandestino reconhecido em juízo soma 5 anos, nos quais as competências de FTS não foram devidamente recolhidas, de forma, em observância ao pedido contido na inicial, a distinção congruência e considerando, pois, a existência de diversas competências sem recolhimento, é cabível a condenação ao pagamento das competências fundiárias relativa ao período clandestino, cabendo-lhe se ressaltar que a omissão patronal no recolhimento do FTS constitui fato gerador da obrigação de indenizar o trabalhador do prejuízo que ele causou. Reforma-se o julgado, portanto, a deferir o pedido de indenização contratória do FTS do período clandestino, 19/6 a 31/10, acrescido da multa de 1% ante a modalidade de sentença. E a matéria com aos apelos, os honorários a isso começou. A presente reclamação foi distribuída a partir da vigência da Lei 13.467, que incluiu na CLT o artigo 791-A. Como se pode observar, as disposições contidas no citado artigo são de fácil compreensão, não carecendo de maior esclarecimento. Transpondo as considerações para o caso concreto, verifica-se que o juízo sentenciante deferiu o pedido de ratificação da CPS do autor, extinguiu o processo com resolução de mérito quanto ao pedido de indenização do FTS, em virtude da prescrição que alegara. Ocorre que o presente julgado está reformando a sentença de origem para incluir a condenação também à indenização relativa aos depósitos fundiários, de modo a restar configurada a sucumbência total da reclamada no objeto da demanda.
assinante a procedência total da ação e levando em consideração os requisitos do já citado artigo 791A da CLT, correta decisão legal condenou só a reclamada ao pagamento da verba honorária pleiteada. Quanto aumentando o montante diferido, vislumbra que o atual 5% é suficiente a reparar o do advogado do obreiro. Entendo, pois, que o percentual de 10% sobre o valor do condeno atende melhor aos critérios do artigo 791. Bem como observa os parâmetros de equidade e razoabilidade, cabendo se registrar que o referido montante é o que comumente vem sendo deferido por esta Corte em ações semelhantes à presente. Resisto que a condenação ao pagamento honorário do advocatício, em decorrência da mera sucumbência, passou a ser adotada em relação às ações propostas a partir de 11 de novembro de 2017. Provido, portanto, o recurso ordinário obreiro, improvido o apelo patronal no particular. Como já antecipamos a conclusão do voto, doutora Wanda, suspenso a nova leitura. Pois não. Então, colher os votos. Doutora Eliane? Estou concordando totalmente com o voto do doutor Marcelo. Doutor Laerte? Eu acompanho o relator e ressalto que a prova nos autos de que a reclamada utiliza-se de policial militar da reserva para que possa trabalhar armado, dispensando assim a contratação de serviços de segurança regularmente de empresas regularizadas. Proponho que o relator seja oficiado do Ministério Público do Trabalho para que adote as providências necessárias admissível tipo de procedimento. Ação de mão de obra, no caso policial, reformar devidamente armados trabalhando para a Excelência, pela ordem, eu posso só fazer uma colocação em relação à situação de policial. Esse fato relatado foi do período de 96 a 91, não é uma situação que acontece na reclamada. Inclusive, temos empresa de segurança contratada, Excelência. Eu acho que o Ministério Público está presente, né? Eu acho que isso aí ele pede, né? Já diante do que a advogada informou, né? Porque eu também estava entendendo que era recente isso, mas se é até um pouco atrás. Aí pode ser objeto de apuração, né? Isso aí. O Ministério Público pede para apurar. Eu aceito aí a sugestão do doutor Laerte. Então, inclui na. Mas por que é oficial? O Ministério Público não está presente, doutor? Não, sim, encaminha só, né? Encaminha e lá toma providências que é necessária. Sim, ele vai fazer. Se ele entender, acordam. Só encaminhando. Se a doutora Virginia quiser caminhar também para a doutora Virginia, através do e-mail, o contrato de prestação de serviço com a empresa de segurança privada também, a igreja possui. A doutora Daniela, encaminha quando tiver um processo já instaurado, aí o colega acompanhar. Eu peço, assim, concordo, né, com o encaminhamento, para que conste no acórdão, só para ciência do Ministério Público acórdão, como já tem acontecido em outras oportunidades. É porque o Ministério Público é que vai analisar. Casos, né, recursais. Para a gente poder estar aí. Encaminha e lá o Ministério Público toma as providências que entender cabíveis, né? Ele vai analisar, se entender que é antigo, às vezes nem abre, se entender que merece uma investigação e tal. Aí, doutora Daniela, com certeza vai levar toda a documentação lá. Com certeza, doutora. Um abraço, querida. Então, unânime a decisão. Agradeço. Muito obrigada e parabéns pela condução dos trabalhos. E até a próxima. E até. Até mais, doutora. O próximo é o 8 da ordem. 8 da ordem é o recurso ordinário em rito sumário número 481, dígito 57, do ano de 2019. 8 da ordem, curso ordinário em rito sumaríssimo, número 4,
com o dígito 57, que é o desembargador José Mestre Vieira de Araújo, corrente já de Elson Monteiro de Araújo, e do Brasil Quirim Indústria de Bebidas, Indústria de Bebidas e Igaraçu. Tem inscrição de sustentação oral pelo reclamante recorrente e advogada Liliana de Lima Soares. É o 8 da ordem, recurso ordinário em rito sumaríssimo, número 481, dígito 57. Só a doutora Liliana? Só sim, doutora, apenas ela pelo reclamante recorrente. Doutor Marcelo, quer antecipar o voto? Posso sim, doutora Wanda. Pois é. Nossa conclusão... conhecer e dou provimento parcial ao apelo obreiro para excluir a condenação ao pagamento de honorários comerciais em favor da parte ré e explicitar a correção de erro material na sentença, a fim de que, em sentido do doravante, se leiam os nomes das partes, já de Elson de Araújo, reclamante, e NKBR Indústria de Bebidas e Indústria de Bebidas Sul Limitado, como reclamadas condenadas, na forma da fundamentação, determinando a limitação do pagamento de cotização TR, no final do índice pelo STF 58. É a nossa proposta de voto, doutora Liliana. Atende, doutora. Em princípio, eu não vejo divergência. Tá, sem o áudio está desligado, doutora Liliana. Agora. Pronto, vou querer sustentar, excelência. Então fica à vontade. Pode começar. Primeiramente, eu gostaria de saudar o presidente da turma, demais desembargadores, meus cumprimentos a todos. Bom dia. Em que pese a referida ação tivesse sobre diversos temas, eu irei me ater principalmente à questão relacionada à jornada de trabalho. De início, cumpre destacar que na peça de defesa, o reclamado Indústria de Bebidas Igaraçu afirmou que o autor, na função de promotor de vendas, realizava suas atividades de forma eminentemente externa, não estando sujeito a controle de jornada nos moldes do excetivo do artigo 61. A decisão de primeiro grau, ela caminhou no sentido de que restou claramente comprovado que havia, sim, acompanhamento do empregado durante a jornada de trabalho do empregado, embora ele não trabalhasse fora das dependências, em mercados, lojas. Nesse sentido, depois da proposta, confirmou isso, que ela confere que havia fiscalização do controle dos horários do autor. Nos vem apenas para reprisar, né? Abre aspas, que supervisionava o reclamante, que mantinha contato diário com o reclamante pelo telefone, que se comunicava com o reclamante pelo WhatsApp durante o dia, que o reclamante enviava fotos e informações sobre os produtos e as atividades desempenhadas, e que por essas conversas que mantinha com o reclamante tinha condições de verificar o horário de início, de intervalo e de término da jornada. Fecha aspas, foi o que ela informou. Não obstante isso, o juiz acolheu o argumento de que a empresa afirmou que possuía apenas 5 promotores de vendas na localidade de trabalho do autor e que não houve a produção de provas aptas a ele de tal afirmação e concluiu que a empresa não estaria obrigada a acostar os controles de jornada. Assim, no que concerne as horas pleiteadas, ele indeferiu, fundamentou toda a improcedência do pleito autoral, nada de trabalho, horas de intervalo, porque que o recorrente ele não logrou comprovar o labor extraordinário. No entanto, excelências, é importante destacar que a reclamada Indústria de Bebidas de Igaraçu não possui outra filial, uma sede, tem outro estabelecimento local diverso da empresa, certo? Assim, a trabalhador exercer suas atividades na cidade de Arapiraca, do estado de Alagoas, poderes do empregador inerente ação de emprego atrelados ao contrato de trabalho do autor, eles eram exercidos pela sede da empresa, na empresa localizada em Igaraçu. Merece destacar o trecho também do depoimento da preposta, onde ela afirma que, apesar de ter 5 promotores em Arapiraca,
No Estado, a empresa possuía mais de 20 funcionários. Ela diz, abre aspas, que o depoente é responsável pelo controle da atividade de toda a equipe de promotores de Alagoas e que atualmente são 23. E de acordo com o artigo 74, parágrafo 2º da CLT, o estabelecimento ou filial onde haja mais de 10 empregados, eles têm a obrigatoriedade de ter sim, de possuir o controle de jornada de todos os funcionários. E como já exposto, a referida empresa só possuía uma sede e não vários estabelecimentos a fim de que fosse enquadrado na exceção de possuir esses controles. Assim, a não apresentação injustificada dos controles de frequência gera presunção, sim, relativa de veracidade da dada, que foi elidida por prova no sentido de mostrar que, sim, que a conduta desempenhada pelo autor foi aquela descrita na inicial. Na audiência de instrução ouvida, a testemunha do empregador nada soube dizer como se dava do reclamante. Ele afirma, abre aspas, que nunca trabalhou no supermercado, que nunca presenciou a rotina do reclamante. Ou seja, sabia. Nossa testemunha, ele confirma o labor realizado em sobrejornada pelo obreiro, que trabalhava todos os dias com reclamante, que chegava às 7, sempre o reclamante já estava lá, e que na maioria das vezes, quando saía às 17h30, o reclamante ainda permanecia elaborando. Ante o exposto, requer que seja reformada a sentença de primeiro grau para que, uma vez reconhecida a possibilidade de controle de jornada do autor pela reclamada, seja ela condenada ao pagamento das horas extraordinárias do intervalo entre a jornada, conforme foi disposto na peça portal, em relação a todo o contrato de trabalho. São essas nossas razões, é o que requer. Desde já agradeço a todos. Bom dia. Bom dia, doutora. Bom dia. Do ponto aí bem defendido pela doutora Liliane, em relação às horas extras e intervalo entre a jornada, passamos à análise. A empresa não possui sede física em Alagoas e o trabalho do reclamante era cumprido em supermercados lá de Arapiraca, sendo dias nos supermercados Atacadão e Max. E duas vezes na semana, todo dia. Embora o juízo singular tenha considerado que era possível a empresa acompanhar a jornada, entendeu que haver apenas 5 motores de venda na localidade do autor, esta não se enquadrava na obrigatoriedade de registro de jornada, decidindo pela improcedência do pedido obreiro a partir da prova oral colhida em audiência, que revelou discrepância nos horários indicados pelo reclamante, concluindo que este não se desincumbiu satisfatoriamente no ônus da prova. Entende o autor, todavia, que o ônus recaía sobre a empresa, pois a exceção ao controle de jornada não se refere a cada um dos estabelecimentos de um filial, mas de respeito ao número geral de trabalhadores da empresa. No aspecto, tem razão. O preposto confessou ser responsável pelo controle da atividade de toda a equipe de promotores de Alagoas, que atualmente são 23, superando, portanto, o limite previsto no artigo 74, parágrafo 2º, de 10 funcionários. Posto que, na esteira do TST, deve-se considerar o quantitativo de empregados em relação ao empregador, e não em relação ao local de trabalho específico. E, nesse sentido, aqui algumas publicações do nosso TST, muito recente, uma delas do dia 28 de 2020, palavra da relatoria do Alexandre de Souza. Não se pode aqui ignorar, por outro lado, que esta presunção é apenas relativa, juris tanto, podendo ser lidida por prova em contrário, exigente nos autos. Ou seja, pode o magistrado, na busca da verdade real, formar seu convencimento com base em outros elementos de processo, como a prova documental e os depoimentos da testemunha e das próprias partes. É entendimento este que tem prevalecido na jurisprudência e na doutrina. E nesse sentido aqui, nós transcrevemos o depoimento do autor e da testemunha do autor.
E essa testemunha da empresa nunca trabalhou com reclamante e nem no mesmo supermercado, mas afirmou cumprir jornada de 8 às 12 e de 14 às 17, segunda a sábado. Entendeu o juízo singular que há algumas contradições na jornada descrita pelo obreiro nas ordial e no momento, bem como que a testemunha obreira não iria convencer a ser do elastecimento da jornada do reclamante, fazendo a sentença trecho que eu escrevo aqui no nosso. Eu entendo que os elementos dos autos não apontam para o cumprimento da jornada como informa pelo obreiro. Explico. Inicialmente, o reclamante confessa que em cerca de 20% do contrato cumpriu a jornada indicada pela empresa, que ele totaliza 42 horas semanais, 8 às 17, com 2 horas de intervalo de segunda a sábado, não havendo direito, portanto, às horas extras ou intervalo do período. Na exordial, o reclamante afirma que trabalhou continuamente em regime extraordinário. Vê-se ainda que o autor confirmou que a empresa não lhe deu ordem de chegar mais cedo ou sair mais tarde e lhe chamava a atenção quando não era cumprido o horário contratado, especialmente quanto ao intervalo intrajornada, sem de notar que o reclamante exercia trabalho externo. Neste caso, entendo que o autor somente teria direito às horas extras caso comprovasse que, apesar das ordens formais do empregador, as atividades exigiam o elastecimento do horário para integrar o cumprimento, posto que o trabalho é um contrato realidade. No entanto, outros desembargadores, não entendo que esta circunstância é alta. O autor informou que suas atribuições iam abastecer os produtos do mercado, verificar a validade e manter os produtos limpos, fiscalizar a concorrência que existia, no aplicativo da empresa, e o reclamante estava com fotos e informações dos produtos da empresa da concorrência. O perfil profissionográfico previdenciário indica que as atividades do promotor de venda são dar visibilidade aos produtos da Heineken, despertando o interesse do consumidor e facilitando assim sua aquisição por parte do cliente. O promotor de venda é o profissional que organiza a exposição dos produtos dos clientes, tornando-se o atrativo e garantindo seu giro. Nesse sentido, a testemunha do reclamante se referiu também ao trabalhador de nome Rafa, que era igualmente empregado da reclamada e promotor de vendas nos mesmos pontos de venda, e foi enfático ao afirmar que este cumpria o horário determinado pela empresa, reforçando o cumprimento das funções do promotor no horário normal enquanto regra. E a testemunha da reclamada também atestou o cumprimento das funções dentro do horário contratado. Observa ainda que, apesar de a testemunha afirmado que quando chegava o reclamante já estava em seu posto e quando saiu permanecia trabalhando, sem o que, tal como o juiz sentenciante, a ação não procede. Entendo que a testemunha não poderia acompanhar diariamente o horário de entrada e autor, visto reclamando também para serviço em 2 dias na semana, supermercado todo dia. A testemunha também informa que chegava ao trabalho às 7 horas e sempre o reclamante já estava lá, o que nos parece exagerado, visto que o reclamante afirmou chegar ao labor 7h10. Igualmente, se a testemunha encerrava seu serviço às 17h30, não há indicação, além de interrogatório do autor, de que o reclamante permanecia até às 19h30. Sendo ainda notar que, nas palavras da testemunha, nem sempre acontecia de o reclamante permanecer trabalhando após sua saída. Por esse motivo, apesar de a empresa não ter acostado aos autos o registro de jornada, entendo que o conjunto probatório dos autos indica pela não realização de horas extras, razão pela qual mantém a improcedência do pleito. Nada a diferir nesse aspecto. Outro tópico me parece que atende a tribuna. Pronto. É, doutora Eliane? Estou com o relator, já está aí. Isso. Doutor Laerte? Acompanho o relator. Pronto. O voto, mas acompanho também.
E... Sempre uma boa companhia. É, estamos acompanhando. É, muito obrigada, doutora Liliana. E até a próxima. Até. O próximo é 15 da ordem. 15 da ordem é o recurso ordinário em rito sumaríssimo número 1234 de 70 do ano de 2019, da décima vara. É o 15 da ordem, recurso ordinário em rito sumaríssimo número 1234, dígito 70. A relatora é a desembargadora Wanda Maria Ferreira Lustosa. São recorrentes Alma Viva do Brasil Telemarketing Informática e também a reclamante Gerliane Brandão Oliveira Prado. Tem inscrição de sustentação oral pela reclamante recorrente, o advogado Daniel Martiniano Dias. É o 15 da ordem, recurso ordinário número 1234, dígito 70. A relatora é a desembargadora Wanda Maria Ferreira Lustosa. Doutor Martini, é pelo reclamante, né, doutor? É, vamos aqui a nossa conclusão de voto. Eita. Então, porque passou direto. É. É, pelo exposto, conheço dos recursos do provimento parcial pela obreira para melhorar os direitos morais, R$5.000, e os honorários sucumbenciais em favor do advogado do reclamante, para R$500, e nego provimento ao recurso patronal, custas majoradas para R$110. É como voto. É, bom dia, doutor. Eu vou fazer a sustentação. Bom dia, doutor Daniel. Não, fique à vontade, doutor. Com a palavra, obrigado. Doutor Daniel. Bom dia, excelentíssimo senhor presidente, desembargador Marcelo Vieira, em nome de quem cumprimento os demais integrantes desse colegiado, todo representante do Ministério Público, trabalho, doutora Virgínia, caros colegas advogados, servidores. É, como já adiantado pela desembargadora Wanda, o voto no sentido de dar provimento ao recurso da obreira, a que falo em nome dela. É, eu vou apenas, então, me limitar em relação ao valor, no sentido de pedir a majoração, e vou apenas trazer aqui alguns pontos, alguns fatos que, com a devida vênia, eu entendo que devem ser considerados para caracterizar essa majoração. É, foi proposta a ação pleiteada moral em razão daquela recusa e restrição do uso por parte dos funcionários da empresa Alma Viva. Foi relatado, e isso consta inclusive na da testemunha, que a forma, vamos dizer assim, esperada, até premeditada, controle absolutamente injustificável, inclusive negativa, injustificável, acesso ao banheiro. Ora, é sabido que necessidade fisiológica não é possível se cronometrar dia, hora, minuto, em que deve ser utilizado ou não. E em que pese existir a possibilidade, dentro da empresa Alma Viva, do que eles denominam de pausas particulares, eram concedidos apenas 5 minutos, e se passasse desse tempo, teria que ser justificado o que de fato estava se fazendo. Ora, é quase que uma presunção de má-fé de que o trabalhador iria se aproveitar de uma necessidade biológica dele para, de alguma forma, não exercer o seu trabalho, de que ele teria que justificar esse suposto excesso de tempo. Além disso, excelências, também há um fato extremamente relevante que merece ser citado e também consta no depoimento da testemunha, de que essas pausas particulares, que eram exatamente para esses momentos, assim, esses imprevistos que poderiam ocorrer, a testemunha chega a citar, se pedisse 5 vezes, seria 6. Ora, é uma situação absolutamente desagradável, não tem qualquer justificativa, eu diria, lógica, jurídica ou até humana, de dignidade, que justificasse o procedimento, se ficasse comprovado que o trabalhador, de uma maneira deliberada, tivesse essa prerrogativa, de modo a não exercer sua função, ou de vibriar o empregador, ou algo o que, de fato, não há em absoluto, entendeu? E, no caso, é importante destacar que até mesmo esse pedido, ele era feito de forma
assim, coletiva, na frente de todos, não existia nenhuma uma privacidade ou algum local específico para que protegesse a dignidade do trabalhador nesse sentido. Utilizando aqui a homenagem há pouco para os professores, a qual também renovo, mas fazendo um paralelo, seria tal qual tratar os trabalhadores da empresa Alma Viva como crianças de tenra idade que estão numa sala de aula e que precisam obrigatoriamente levantar o braço e pedir ao professor uma autorização. Ora, nós estamos nos deparando com um ambiente de trabalho, com a empresa que é a maior empregadora do estado de Alagoas, que infelizmente não tem um histórico trabalhista e até judicial positivo, infelizmente, que deveria até ter esse saldo, mas infelizmente não tem, a conterada, e como um dos argumentos também aqui principais, é a doutora Wanda, que trago com todas as venhas pedidas a majoração dos valores, é que situação absolutamente semelhante, também já foi trazida para esse tribunal, matéria nova, cito aqui dois julgamentos, o processo 62, dígito 85-2019, e também o processo 468, dígito 44, também em 2019, ambos de relatoria do desembargador João Leite, em que também trouxemos a este egrégio tribunal, e naquele processo Sua Excelência entendeu por majorar a condenação, e ambas foram fixadas na base de R$10 mil, uma R$10 mil, outra pouco mais de R$11 mil, R$11.500. Então, entendendo exatamente essa gravidade, esse excesso cometido diante do trabalhador por uma conduta que, em absoluto, não está dentro do poder diretivo da empresa, mas é uma conduta que visa muito mais causar um dano e um constrangimento ao trabalhador. Conduta essa que deveria ser, inclusive, abolida, porque, como disse, necessidade biológica não se pode agendar nem tampouco cronometrar. Mas, enfim, é o que a empresa faz atualmente. Base todo nesses pontos, também no fato de ser uma empresa conhecidamente gigantesca, que pratica essa coisa de forma reiterada, sua capacidade econômica é monstruosa, então até mesmo uma condenação com base em R$10, R$11 mil não vai representar qualquer tipo de risco, atividade ou enriquecimento à freira, pelo contrário, mostra bastante razoável, e também com base julgamentos do próprio tribunal, no caso da primeira turma deste tribunal, é que se requer a majoração para fixação em percentual, em valor, perdão, de R$10 mil ou outro a ser fixado até eventualmente um patamar maior, para que de fato a empresa, com o poderio econômico que tem, com sérias condutas que pratica diante da trabalhadora, possa, de fato, sofrer uma punição compatível, eu diria, proporcional. E como último ponto, aqui para destacar e para eu encerrar a minha sustentação, é necessário destacar que essa restrição, no caso das mulheres especificamente, pode trazer sérias consequências, inclusive a testemunha, e isso também ficou relatado na ata do interrogatório, a própria testemunha confirma que já chegou a ter infecção urinária. Ora, não se trata apenas de uma situação vexatória, de restrição desnecessária. É uma questão que envolve, inclusive, a saúde do próprio trabalhador e, no caso das mulheres, mais grave ainda, porque a possibilidade de dano à saúde acaba sendo maior. Então, quase em todos esses fatos, é que reitero aqui o pedido de oração dessa condenação. Desde já agradeço, um dia a todos, um trabalho. Pois não. A sentença, na sentença, foi deferida apenas R$2.800. Normalmente, eu tentei verificar aqui, mas como está tudo em PDF, pelo menos na minha, não abriu a petição inicial, a sentença, porque eu gostaria de ter visto o tempo que ela ficou à disposição da. Passando por esse constrangimento, o tempo de labor dela na empresa. Ela ingressou em 17 de junho de 2016, doutora Wanda. 16. Até agora? Não tem data de extensão. A reclamação é de agosto de 2020. Aliás, dezembro de 2019, desculpa.
16 para 17. Três anos, três meses, quando reclamou. É, né? Bem, é, a nossa, pelo menos aqui pela nossa turma, é, nós temos é, mais ou menos mantido esse valor. É, mas eu fico bem tranquila para ouvir a opinião dos meus colegas. Já, é, a maioria não era tanto tempo, mais 3 anos, pouco. Às vezes a pessoa já sai logo de menos de 3 meses. Enfim. Por enquanto, eu vou manter o valor de majoração para R$5.000. Mas a proposta, inclusive, é de R$11.588. Doutora Eliane, doutor Laerte. Bom, eu estou concordando com a senhora. Agora, é uma situação difícil, a gente majorar não é muito fácil, né? Não é. Realmente é difícil. Eu acho 5 mil, eu acho que estaria razoável, mas a gente não sabe os danos que, de fato, é... Que agride a saúde, agride, a gente não tem a menor dúvida, é difícil, mas a gente também. É muito ruim, realmente, privar uma pessoa de ir ao sanitário, né? Isso não existe. E essa empresa faz isso constantemente. Isso ela é recorrente. São vários processos que falam dessa mesma situação. É uma empresa grande, não deveria trabalhar o trabalhador dessa forma. É difícil. Se o senhor, se o doutor Laerte concordar e a senhora também, a gente pode aumentar. Eu concordei com esse valor, acho que estava razoável, 1.000, não sei, também eu acho. É praticamente dobrando, né? Já que foi 2.500, né? Exato, é. Eu não sei dizer. Exatamente, mas eu dificilmente estou dando com o seu voto. Mas também posso mudar, dependendo dos argumentos aí de doutor Lange. O que o senhor acha, doutor Lange? Bom, o que a gente sabe, a empresa de telemarketing. E os trabalhadores, eles têm aquela de trabalho, eles chamam de ilhas, e podem deixar voluntariamente aquelas sob pena de nós, consumidores, quando nos dirigindo a empresa através de telefone, ficarmos lá sem a devida atenção. Bom, mas os trabalhadores também têm os seus direitos assegurados na lei. E a carga horária desse pessoal aqui, segundo a testemunha reclamante, era de 6 horas e 20 minutos. A reclamante disse que tinha uma pausa de 20 minutos e 2 pausas de 10. E outras de 5 minutos. A testemunha, equivocadamente, disse que uma pausa de 20 e 2 de 20. Na verdade, são 2 de 10. E as outras de 5 minutos, a testemunha diz que não tinha limite. Podia ser uma vez, duas, três, quatro, quantas fossem. Agora, nem sempre, quando era só solicitado, que eles chamam de pausas particulares, essas de 5 minutos, eram atendidos. Agora, pela nossa experiência de vida, uma carga horária de 6 horas com uma pausas. Uma pausa obrigatória de 20, mais 2 de 10 e outras de 5, tantas foram. Eu acho que é suficiente. Eu observado ao longo que até havido um certo exagero dos comércios do toque este, estão dando moral pelo uso do banheiro. Nós sabemos que a empresa não pode toda hora ficar saindo para ir ao banheiro. É uma via recoletiva, não é o caso. Sabemos que, claro, que, principalmente quando ela é privada de ir ao banheiro, nesses casos vem as infecções. Mas nós temos aqui as pausas. Uma pausa obrigatória de 20 minutos, 2 de 10 e outras de 5, tantas vezes fossem necessárias. Quer dizer, data vênia, eu não há recurso da reclamada, eu não posso, claro, não posso propor. Mas eu, nesse caso, mantenho o valor fixado pelo juiz de primeiro grau de R$2.100, que data vênia eu não vejo aqui, dando moral. Vai, não sei demais agora, professor. Está reclamando para majorar, e eu, por isso, indefiro manter os R$2.100. No mais, acompanha a relatora. Eu estou majorando para R$5.000. Então fica por maioria com os R$5.000 da relatora. Agradeço, bom trabalho. Bom trabalho, doutor Daniel. O próximo é o 9 da ordem. 9 da ordem é o recurso ordinário número 609, dígito 60, do ano de 2019, da segunda vara. O 9 da ordem, recurso ordinário número
209, dígito 60, do ano 2019, segunda vara. O relator é o desembargador José Marcelo de Araújo. É recorrente o Ministério Público do Trabalho. E tem a TV Gazeta de Alagoas Limitada e a TV Mar Limitada. Tem inscrição de sustentação oral pelo Ministério Público do Trabalho, através da procuradora Virgínia Gonçalves Ferreira, e também tem inscrição de sustentação oral pelas reclamadas recorrentes, a advogada Caroline Maria Pinheira Murim. É o 9 da ordem, recurso ordinário número 609, dígito 60. É, senhores, esse processo eu fiz comunicado ontem através do Zap, e também penso estar disponível aí. É verdade. Virgínia, faltou conceder ao Ministério Público prazo para contrarrazoar o recurso empresarial. Aí vou pedir prorrogação de vista para conceder esse prazo, sem nenhum prejuízo, doutora Caroline, após o regresso do processo, se marcar o julgamento e garantir a defesa oral da senhora e de demais interessados. Tudo certo. Certo, doutor Marcelo. Obrigada, doutora Caroline. Então, vista o desembargador Marcelo, relator. O próximo, 12 da ordem. 12 da ordem, agravo de petição 865-04, ano de 2013, da quinta vara. É o da ordem, agravo de petição 865, dígito 04. O relator é a desembargadora Ana Arusha Pereira Ramos Barreto. São agravantes Denver, distribuidora de bebidas, e também o Ministério Público do Trabalho. Tem inscrição de sustentação oral. Pelo Ministério Público do Trabalho, através da procuradora Virgínia de Araújo Gonçalves. É o 12 da ordem, agravo de petição número 865, dígito 04. Doutora Eliane, seu áudio está desativado, viu? Não fui eu, não. Fui eu, não, foi ótimo. Desativando, porque estava normal, não sei. Bom, estão me ouvindo? Estamos, sim. Bom, esses são dois recursos, dois agravos de petição, um é da empresa e o outro do MPT. Pelo da empresa, eu estou entendendo que está deserto, e do Ministério Público do Trabalho, pelo improvimento. Estou nesse sentido, caminhando voto. Meu voto, doutora Eliane, é de acordo com o voto, votando de acordo com a senhora relatora. Alguém vai fazer a sustentação? Não, né? Tem sustentação? Ministério Público do Trabalho, doutora Virgínia, seu áudio desativado. Tá. Pronto. Pensa a sustentação, acho que não tem cidade, não. Falar. Eu peço dispensa da sustentação, não tem necessidade, não. Estou acompanhando a relatora. Ok. Obrigada. Unânime, né? Unânime. O próximo é o 11 da ordem. 11 da ordem é um recurso ordinário em rito sumaríssimo número 762, dígito 69, do ano de 2019. É o 11 da ordem, recurso ordinário em rito sumaríssimo, número 762, dígito 69. A relatora é a desembargadora Eliane Arusha Pereira Ramos Barreto. É recorrente Natália Santos Graça Galindo e o recorrido é a Caixa Econômica Federal. Tem inscrição de sustentação oral pela reclamante recorrente, o advogado Mirabu Madeiros e Santos Sobrinho. É o 11 da ordem, recurso ordinário número 762, dígito 69, relatora desembargadora Eliane Arouche. Nesse processo, eu estou de ofício para a incompetência da Justiça do Trabalho, que é uma questão de nomeação na área da Caixa Econômica. Então, eu estou declarando de ofício a nossa incompetência. Estou concedendo a justiça gratuita, excluindo honorários de sucumbência que são pagos pela autora. Como estou votando. Porque, infelizmente, é aquela situação do pré da decisão.
que a gente tem, inclusive do próprio TST, né? Que ela diz, né? É a gente encontra, né? Cabe à justiça comum julgar ações contra o concurso público realizado por empresas estatais. Bom dia, excelência. Doutor Mirabô. Então, a senhora está acolhendo aquela que nós lançamos no início, né, doutora Helena? Foi a doutora Helena que levou, trouxe isso. Trouxe mesmo. Isso a gente debateu. Infelizmente. Doutor Mirabô, vai querer me fazer usar a palavra? Excelência, é só uma palavra, doutor Mirabô. Não seria uma sustentação oral, porque é o seguinte, em outros processos que nós temos, a doutora Virgínia, ela vem peticionando e solicitando o sobrestamento para que seja aguardado o julgamento do embargo de declaração. Que nesses embargos de declaração, eles estão tendo, eles versam sobre a competência ou não. A modulação, nós temos aqui, eu acabei de ler a parecida da doutora Virgínia, e seria nosso pedido de testamento para que nós aguardemos lá o julgamento. Como fizem outros casos, né? Também. Temos outros casos. Temos outros casos aqui, inclusive nessa composição da turma, sobrestamos o processo e ficamos aguardando o julgamento lá do ED. Verdade. É porque, doutor Eliane, nesses embargos poderão ser, o Supremo pode modular, né? Isso mesmo. Mas e se ele não modular, pode ser que ele perca o prazo também e prescreva. Não, o concurso está na validade. Não. O concurso está na validade. Bom, tudo bem, por mim não tem problema nenhum, né? Eu não sei, para mim está tudo bem. Não perde prazo não, porque está ajuizado já a questão. Não, mas está ajuizado aqui, se não for competente é aqui, né? Não vai alterar não, doutor. Não competente. Você entrou na fura incompetente e o prazo, sim. Daria o prazo. Eu acho que sim. No entanto, excelência, a decisão de incompetência é agora. Eu acho que aqui, mas a gente está entendendo agora que tem uma decisão que é para lá. Né? Se por acaso o Supremo disser que é aqui, está tudo bem. Aí não perde o prazo, que já entrou com a ação. Mas se disser que é lá e se não houver modulação, pode dar problema. Não sei quanto tempo. Eu voto pela... Como foi feito hoje, né? Fazer, né? Tudo bem, se o advogado está pedindo, tem que concordar. Tem lado que pode prejudicar o trabalhador. Pode sim. Talvez ajuizar lá. Então, a gente enviar isso para... Aí está certo, não sei. Não sei como a gente... Para viabilizar essa questão, mas eu acho que mandando seria melhor, né? Ou não, a gente ia combinar aqui. Mas se ficar aqui, não perde o prazo. Mas se for para lá, se o Supremo disser que nós não somos competentes, que a competência é da justiça comum, infelizmente, eu acho que tem que sim. Se você entra contra no local errado, não suspende nem interrompe nada, não. Eu encontrei, senhores, os fundamentos que os senhores utilizaram na... Exato. Pode ler, Rafaela, por gentileza. Sobrestar o feito até que o Egrégio Supremo Tribunal Federal julgue os embargos declaratórios interpostos pela ANPT, onde será apreciado o pedido de modulação de efeitos da decisão do Egrégio Supremo Tribunal Federal sobre o tema 992. É um recurso extraordinário, número 960-429. Sim, eu sei, nós estávamos fazendo dessa forma, mas pode prejudicar o trabalhador, sim. Pode sim. Doutor Laé. Sobrestando, como fizemos em outras oportunidades. Para a Wanda? Mas que pode causar problemas. Sobrestar o feito é realmente a questão do prazo que conta a presença do trabalho, que está suspenso, não tem problema, continua. Não dá suspenso agora, tudo bem. A justiça comum, ele pode estar perdendo o prazo. Não, pode. Não. Isso é uma É uma questão. A União vai dizer isso, a Caixa Econômica vai dizer. Ela pode alegar, mas não tem guarida a tese dela. Tem guarida, sim, porque ela entrou no lugar errado. Quem entra contra a parte errada, com o foro errado, não
Não suspende nem interrompe o prazo para acho que o senhor não vai. Tá, doutora, isso é uma questão pacificada, é uma questão que está sendo discutida. É, doutora, é com relação a... Há conflitos, inclusive, de competência sobre isso. Então, não se pode... Exato, eu não sei. Olha, eu não sei se já está sendo pacificado, mas eu, se eu fosse advogada de trabalho, eu me precaveria. Vai ser pacificado. Vamos suspender, então. Eu me precaveria, deixaria, encerraria aqui, entraria lá. Se ele dissesse que é aqui, eu voltaria para cá. E aí, estaria suspenso, porque ele já entrou aqui antes. Aí, eu voto nesse sentido. Então, preciso que remédio, mas enfim, é isso que o advogado quer. Qual sentido? Tanto como dizer que... Também. Eu concordo. Sobre estar o feito e face da... O tema no Supremo. É unânime, né? Justamente. É unânime. Unânime. Vamos determinar a suspensão, né? Oi, Maria Boa. Poderia resguardar o meu direito de sustentação oral? Claro, claro, doutor. Sim, claro. Fica ressalvado aí o direito à sustentação oral. Muito obrigado. Claro, doutor. É só a conclusão que a gente vai mudar. Na verdade, a fundamentação é a mesma, né? Mesma questão da incompetência. Rafaela, é o tema 994? Deixa eu pegar aqui, doutora, que eu fechei. É o 992. 992, não, doutora? Ok. 992, desculpe, 992. Obrigada. É o 762, né? Isso, 762. 762. Esse, né? Agora o outro que saiu, eu não lembro. Ah, 762 é o processo, 972 é o tema. Ah, é o processo onde a gente julgou dessa forma, né? Não, é o processo lá no Supremo, que é o tema que... Ah, o Supremo. Essa matéria. Ah, do Supremo tem uma foto. É. Então, é ótimo. Vamos lá, o próximo? Bom dia. Bom dia, doutor. Doutor Marcelo, temos mais um que é um pedido de justiça e eu não tenho advogada presente. O senhor quer julgar já os embargos e a gente está lá para julgar esse segredo de justiça? Vamos julgar o segredo, não está a parte presente, não tem as manifestações de divergência? Pronto. Então é o 1 da ordem, é o recurso ordinário em rito sumário número 78, dígito 74, do ano de 2019, da primeira vara. Um da ordem, recurso ordinário em rito sumaríssimo, número 78, dígito 74. A relatora é a desembargadora Eliane Arouxa Pereira Ramos Barreto. É, tem inscrição de sustentação oral pela reclamada recorrente, advogada Priscila de Melo Lamia Lins, que não está presente. É um da ordem, recurso ordinário em rito sumaríssimo, número 78, dígito 74. É aquela questão do que pediu desistência, né? Não é esse? Eu estou entendendo que é pelo provimento do recurso da reclamada. Tem uma manifestação do Laércio que é reforçando o entendimento da relatora. Sim, sim. Estamos unânime, né? Isso. Então é unânime? Unânime. E, finalmente, um dos embargos de declaração que tem um destaque lançado pelo relator Thomas foi um que a parte apresentou as razões apenas ontem, ao da tarde. É o 24 da ordem, é o recurso ordinário, o embargo de declaração 116, dígito 50, do ano 2019. É o 24 da ordem, recurso ordinário número 816, dígito 50. Nesse também eu compartilhei com os senhores, né, essa informação e um acréscimo aí na nossa manifestação, mas também não estou vendo divergência. Então, de acordo. Eu não vejo mais nada, senhores. Tem algum destaque, alguma coisa para se levantar? Eu não voto, né, porque o processo é do doutor Marcelo. Correto. O voto? Não. Barbos, não. Então, está faltando o voto do doutor Laerte. Eu estou acompanhando.
provoquei um pouquinho, foi, doutor Lai, está aqui, está acompanhando, olha, logo de cara. Eu não tenho mais nenhum. Nos encontramos virtualmente às 14h30? 14h30. A não ser que queiram fazer hora e meia. Perguntar? É, só um instantinho, eu queria pedir autorização, porque na semana de 6 a 30 de outubro, no dia 30, que essa é feriado, porque um adiamento do dia do servidor público, que seria dia 28, na feira. Então, a sessão virtual, que ordinariamente tem começado às terças, aí eu queria pedir autorização para antecipá-la, para ela iniciar na segunda-feira, dia 26, e encerrar na quinta-feira, dia 29. Tranquilo. Tranquilo também. Doutor Lair, doutora Eliane? Ok. Também concordo. Então, autorizada. Encerrar mais uma sessão. Um abraço a todos. Doutora Virgínia, que talvez não nos vamos encontrar. É uma sessão administrativa. Daqui a pouco, né? 2h30? Acho que...